Bom dia a todos os telespectadores da TV Câmara, as pessoas que nos acompanham pelas redes sociais, aos assessores e assessoras, a população aqui também presente no plenário da Câmara, vereadores e senhor Geraldo, nosso convocado nesta sessão. Quero citar a presença do senhor Itamar de Jesus, assessor parlamentar do vereador Boanerges, a Karine Fujihara, assessora parlamentar da vereadora Goretti, a Laide Galvão, assessora parlamentar da vereadora Graça, Lucas Dominani, assessor parlamentar da vereadora Vivida Rádio, Marcos Antônio Nascimento e Silva, do Jurídico da Secretaria de Desenvolvimento e Inovação, senhor Armando Antunes Neto, gerente do GEAP, o Grupo Executivo Agropecuário, senhor Edu Chaves, gerente do GECOMP, Grupo Executivo de Comércio e Prestação de Serviços, e também a presença do vereador Diego, aqui no plenário conosco, o vereador Digão ao meu lado, autor do requerimento de convocação do secretário, senhor Geraldo. Quero citar a presença do presidente do Sindicato dos Metalúrgicos, Cláudio, obrigada. Senhor Gatinho também, obrigado pela presença. Bom, seguindo o artigo 249 do Regimento Interno da Câmara Municipal, nós conduziremos os trabalhos nesta manhã, ouvindo o secretário, senhor Geraldo, de Desenvolvimento Econômico do município, que tem 30 minutos para expor sua apresentação. Por favor, secretário. Quero agradecer a oportunidade da gente poder mostrar os trabalhos realizados e o planejamento da nossa secretaria. Nossa secretaria é uma secretaria técnica, ela não se envolve politicamente, ninguém é candidato lá. Então, às vezes o pessoal fala, ah, vocês não aparecem muito, mas acho que a função nossa é trabalhar, não aparecer porque a gente não tem essa conotação de objetivo político. A gente dividiu a apresentação nos setores de atuação, que são os setores agro, comércio e indústria. A gente sabe que o cenário econômico hoje é muito difícil. 2016 e 2018, a receita orçamentária foi cerca de 500 milhões de reais a menos do que o previsto. Segundo dados da FIRJAN, Federação do Estado do Rio de Janeiro, em 2013 tínhamos 1.761 cidades consideradas com alto moderado desenvolvimento. Índice que caiu para 825 em 2016 com a crise econômica. As ações no setor do agro realizada no ano de 18, as ações vieram no seguinte, continua. Fortalecimento do programa Campo Forte, que é assistência técnica do setor rural. A gente pegou o setor primário, que sempre ficou meio esquecido, para dar uma força a esse setor. Então, tem as visitas técnicas nas fazendas. Houve visitas em Coronel Pacheco, no estado de Minas Gerais, na fazenda de produção de leite, para tentar buscar alguma novidade em termos de tecnologia. Palestra técnica, avanço no melhoramento genético animal através da avaliação genômica de rebanhos comerciais, ministrado pelo pesquisador Marcos Vinícius Barbosa da Silva, da Empresa Brasileira de Pesquisa Agropecuária Embrapa. Isso foi feito em Taubaté. Nas ações anteriores realizadas, criação da Cooperativa Agropecuária do Vale do Paraíba, Copervale, Cooperativa de Agricultores Familiares devidamente reconhecida. Inclusive, essa cooperativa hoje, ela está se expandindo pelo Vale, sabe? Ela nasceu em Taubaté e o pessoal está começando a vender também no Vale todo. Houve uma união com a Secretaria de Educação e a participação da apicultura familiar na merenda escolar. Hoje, essa cooperativa vende o mel da merenda escolar. E também acho que a laranja e a banana, né, mano? Conquista do Prêmio Estadual de Prefeito Empreendedor na disputa nacional categoria Pequenos Municípios do Campo. Nas ações anteriores,
Ações realizadas no ano de 2018, continua. Levamos o Banco do Povo até os produtores rurais, porque o Banco do Povo ele não atingia os produtores rurais. A gente conseguiu levar esse Banco do Povo aos produtores rurais. Participação na startup Kindy, que teve como vencedor o projeto Raízes, uma plataforma com o objetivo de conectar pequenos produtores locais com o mercado de consumidores. O evento aconteceu simultaneamente em outros países e a avaliação de Taubaté passou de 98%, ficando em prêmio lugar com mais duas cidades internacionais. A gente ficou entre as três startups do mundo que se projetou. Programa Patrulha Agrícola, que irá beneficiar pequenos e médios produtores rurais, convênio firmado com o Estado de São Paulo em 2019. Comércio e serviço. O Balcão de Emprego e o Centro Paula Souza, através da FAPEC, oferecendo vagas para cursos de capacitação, mais de 800 foram oferecidas e os cursos são gratuitos. Mais de 2.000 microempresas abertas somente no ano de 2018. Foram 1.148 novas contratações em 2018, através do Balcão de Emprego. Reforma e reinauguração do posto do SEBRAE, realização de mutirão e informação do trabalho na Praça Dom Epaminondas, em parceria com o SEBRAE. FAPEC e SEBRAE. Ações anteriores, ações realizadas no ano de 2018, continua. Parceria com a Secretaria de Emprego e Relações do Trabalho, o time do emprego, início da turma em 18. Parceria na implantação de novos empreendimentos comerciais, principalmente no momento de contratação de funcionários. Mais de R$1 milhão em microcrédito produtivo somente no ano de 18. Em parceria, a Prefeitura realizou mais 2.600 atendimentos em 18, micro e pequena empresa, através da orientação, palestras, oficinas e cursos. Indústria, ações anteriores, né, realizadas no ano de 18, ações contínuas. Revitalização dos distritos industriais. Após um longo período sem receber melhoria, os distritos foram revitalizados atendendo uma reivindicação do setor. Inclusive com asfalto, iluminação, calçada, hoje é um distrito exemplo para quem vem visitar a cidade. Parque Tecnológico, projeto de longo prazo que exige investimento público na fase inicial e o trabalho de diálogo entre agente público e privado. Sendo que, quando nós lançamos o parque em 2013, existia uma perspectiva de uma economia que não teria uma crise tão forte. A crise pegou muito forte, não há dinheiro para isso hoje em dia. Para vocês terem uma ideia, esse ano não tem um centavo de dinheiro para pesquisa. Então, a gente vem regularizando o parque com cuidado, porque muitas empresas que viriam hoje, sabe, pesquisar no parque, essas empresas nem fizeram muito anúncio, porque é uma coisa meio sigilosa deles, eles estão na expectativa de melhora da economia. Indústria, ações. A Vibracust foi embora de Taubaté, levando a sua fábrica para São Paulo. Nós fizemos uma gestão junto à acionista da empresa. Conseguimos, depois de um ano e meio, mais ou menos, trazer a empresa de volta e trazendo também a fábrica de São Paulo. Hoje a Vibracust está gerando mais ou menos 450 empregos na fábrica nova aqui em Taubaté e veio as duas fábricas para cá. No período de 13 a 18, o início do auge da crise econômica, 21 empresas receberam áreas nos distritos industriais. Algumas conseguiram começar as obras, a Pametal, inclusive, está pronta, já está funcionando. Outras fizeram os projetos, estão na expectativa de melhora da economia, foram pegas também com essa dificuldade econômica, dificuldade de financiamento, então eles estão na expectativa, querem investir, mas estão vendo como vai ficar a economia, como vai ficar a questão dos juros também de BNDES e outros bancos aí privados. Nesse mesmo período, a Secretaria resgatou para os cofres públicos R$38 milhões em compensação num período queda de arrecadação, os valores auxiliaram em diversos projetos de administração. Esse dinheiro foram de empresas que foram doadas a áreas e tinha algum vício, inclusive ação civil pública do Ministério Público. A gente fez esse resgate desse dinheiro com acompanhamento do Ministério Público. As empresas compensaram o município.
Também nesse período, a Secretaria reverteu 513 mil metros quadrados de áreas e empresas que, por alguma dificuldade, não conseguiram honrar seus compromissos com a Prefeitura. Um diálogo constante com diversos países, como esses representantes do Ministério do Comércio, da República Popular da China, sabe, Ásia, Europa, e diretores do Departamento de Operação do Mercado, Promoção do Consumo, Departamentos de Protocolos dessas entidades, que representam esses países no Brasil ou também no exterior. Realização do Fórum de Desenvolvimento Econômico em Taubaté, parceria entre a Prefeitura, Sindimetal, Diese, Unital, EDP, visa debater no futuro da economia em tempos de crise, atrair investimentos e restabelecer a confiança do empresariado no crescimento e geração de empregos. Fomentamos constantemente com as empresas a compra de insumos e serviços disponíveis na cidade, inclusive enviando, sabe, cartas direto para as empresas sobre isso, para contratar na cidade, sabe, fornecedores, sabe, prestadores de serviços da cidade, para a gente gerar esse dinheiro aqui dentro da cadeia da cidade. Havendo a retomada do crescimento econômico, o CEDIM poderá incrementar e expandir suas ações de forma ainda mais abrangente do que está acontecendo hoje. Uma das nossas preocupações hoje é o desemprego. Nós estamos fomentando as startups. Startup é uma coisa muito complicada, porque leva 4 a 5 anos para se ver o resultado. Para vocês terem uma ideia, tem um parente meu que desenvolveu uma startup agora para pesar os animais na fazenda sem levar a balança. Ele levou 5 anos para pegar todas as variáveis que um animal tem e para pôr esse projeto em ação. Depois de 5 anos, agora é que ele está começando a pensar em comercializar o produto. Vocês verem como é difícil você lançar uma startup e tentar fazer ela funcionar. De um modo geral, é isso que a gente tinha para falar e estamos abertos às perguntas. Obrigada, secretário. Só usou 10 minutinhos aí do tempo de 30 minutos, então a gente vai dar andamento com os questionamentos. Eu vou abrir agora para a fala dos vereadores. A gente fica contente. Eu quero citar a presença da vereadora Vivi da Rádio e também a presença do vereador João Vidal nessa manhã conosco. Os vereadores têm 5 minutos para os seus questionamentos. O secretário convocado tem mais 5 minutos para a resposta. Depois existe 3 minutos para a réplica e mais 3 minutos em resposta para a réplica do secretário, tudo bem? Vereadores e vereadora, alguém deseja fazer perguntas? Coisa que eu queria citar, posso citar aqui? Claro, seu Geraldo. Citar aqui a importância do relacionamento com a Ciesp, sabe, com a FATEC, com o Sindicato Metalúrgico. O presidente do sindicato hoje faz um trabalho que pouca gente, a gente sabe, que fica sabendo, porque ele trabalha em silêncio também. Mas tem feito um esforço monumental para segurar o emprego, não deixar fechar a empresa, trazer empresas novas para cá, que não é fácil nessa crise. Uma das coisas, recentemente, antes de ontem, na questão da Volkswagen, aí, que ele está lutando há mais de 2 anos em cima disso aí. Então, é uma presença que soma com a gente lá também e tem dado resultados importantes. Obrigada, secretário. Não tem ordem estabelecida no regimento, então vamos por organização de vocês. Quer começar, vereadora Vivi? Eu começo, então. Bom dia a todos. Vereadora Vivi. Obrigada, vereadora Lorene. Bom dia, vereador Digão. Bom dia, Geraldo. Toda a equipe presente aqui. Primeiramente, agradecer a presença do senhor, que diante de um ano dificultoso que o senhor vem, que a gente tem conhecimento da luta que o senhor passou aí, da perda da sua esposa. É difícil, né, se recuperar de uma situação dessa. E mesmo assim, a gente obteve resultado. Então, eu quero parabenizar aí a secretaria, que eu estou fazendo um levantamento aqui. Na cidade de São José dos Campos, com quase 800 mil habitantes, nós tivemos aí portas abertas de emprego. Foram 1.555 empregos gerados na cidade. Comparado a Taubaté, que nós temos aí 310 mil habitantes e nós chegamos a 1.148.
diante dessa crise que nós estamos vivendo no nosso país, né? Nós estamos vindo aí de 12 anos de um governo que acabou com a nossa, com o nosso Brasil. É, a gente teve aí quedas grandíssimas, né, quando se trata de economia, a dificuldade do investimento no nosso país, nós perdemos toda a credibilidade com o mundo afora, e mesmo assim, Taubaté conseguiu aí se destacar com seus 1.148 aberturas de vaga de empresa, de emprego, no balcão, pelo balcão de emprego. Além disso, a economia na restituições de algumas terras, que na intenção de ser doada para que seja implantada uma empresa, a empresa não consegue se restabelecer na cidade por conta da crise também. Então, nós tivemos aí a captação também da reversão de 500 mil metros quadrados. Eu acho que isso é importante para a gente, vereador Digão. Eu fico feliz quando a gente vota revogando a doação de terra, porque se uma empresa solicitou e dentro de um prazo ela não conseguiu, que venha outra, né, que consiga vir, porque nós temos realmente pressa na geração de emprego. Nós, vereadores, sabemos o quanto a gente é procurado aqui na Câmara Municipal para pais desesperados precisando trabalhar. Ontem nós recebemos a notícia, aí, a triste notícia, que nós já estamos correndo o risco de perder a Ford de Taubaté também, né? A Volkswagen. O meu irmão trabalhava na Ford 25 anos. Meu irmão pediu demissão e foi embora para o Canadá. Meu sobrinho, filho dele, mesma coisa, está indo embora. As pessoas não estão desesperadas com o país. A gente não fala da dificuldade na cidade de Taubaté, a gente fala da dificuldade no país. Agora, a GM sendo ameaçada de ser retirada daqui. A Ford de São Bernardo vai fechar. Agora, a Ford porque faz motor em Camaçari também, eles acham desnecessário duas empresas distantes, o preço do imposto para poder encaminhar as peças. E estão querendo fechar a Ford também. Imagina a quantidade de pais de família desempregados na nossa cidade. Então, está assustadora a nossa crise. E eu não acredito, eu que militei aí pelo governo Bolsonaro, não acredito que em 4 anos ele vai conseguir resolver o problema do nosso país, economicamente falando. Mesmo a gente tendo boas notícias de investimento na nossa cidade. Então, eu coloco que vocês estão fazendo milagre com tanta coisa que o senhor expôs aqui. Eu cheguei 5 minutos atrasada, mas já tinha dado uma lida Na apresentação. Então, eu primeiro queria fazer essa colocação e queria deixar aí a pergunta para o senhor, quais as perspectivas agora para o ano de 2019 em aquisições de novas empresas, de abertura de emprego, que hoje é a nossa maior preocupação aqui na nossa cidade? Então, existem vários projetos, sabe, que estão até praticamente adormecidos, as empresas estão esperando um sinal de governo, sabe, de reforma da Previdência, e a retomada da economia para fazer esse investimento. Um exemplo, para você ter uma ideia, a fábrica de helicóptero. O processo está prontinho na nossa secretaria, mas os americanos estão esperando como vai ficar o país. Ninguém hoje está investindo no escuro mais, não há aventura mais. O dinheiro hoje, quando vem, ele tem que ser muito concentrado no objetivo de dar lucro. Ninguém hoje investe mais para perder dinheiro em país nenhum. Eu sempre digo, as indústrias hoje migram pela internet. Para fechar uma indústria hoje é 3x2, não adianta interferência de governo, porque a decisão é do acionista, ele quer lucro, né? Então, nós temos que ter muito cuidado. Hoje há um trabalho muito forte com as empresas que estão aqui, para não sair daqui, e um trabalho de contratação também das empresas que pode vir. Obrigada, viu, secretário? Obrigada, vereadora Vivi. Passa a palavra agora, então, ao vereador Diego Fonseca. Bom dia, vereador Digão. Bom dia também à nobre vereadora Lorene, que preside essa audiência. Senhor secretário Geraldo, bom dia. Em nome do senhor, também cumprimento aos demais componentes da sua secretaria que estão aqui presentes. Cumprimentar também a vereadora Vivi, vereador João Vidal, assessor dos vereadores aqui presente. Nessa manhã, é importantíssima essa convocação, essa audiência, para a gente poder entender um pouco melhor o que acontece no município de Taubaté. Sabemos que a crise que se iniciou em 2014, juntamente aí, com o seu governo, se iniciou no governo federal, veio para os estados e chegou por último nos municípios.
Nós sabemos aí que os municípios estão sofrendo muito, haja vista que os orçamentos que a prefeitura manda aqui para a Câmara Municipal, sempre o que é previsto não é arrecadado, sempre falta receita, sempre está com dificuldade financeira, e isso é reflexo de uma má gestão que iniciou no governo federal. Infelizmente, foi uma má gestão que foi desencadeando crises nos estados e nos municípios. Recentemente, nós vimos aí nos noticiários da TV e jornais que a Ford, em São Bernardo, ela está fechando a sua unidade. Haja vista que é histórica. A Ford está na cidade de São Bernardo do Campo, há mais de 50 anos. Diante desse cenário, nós sabemos que a dificuldade no município enfrentada pelo senhor é muito grande. Eu digo que o senhor está tirando leite de pedra. A nobre vereadora Vivi anunciou muito bem aqui sobre as questões de empregos que foram gerados em Taubaté e em São José. E se você for fazer o comparativo de dimensão de cidade, proporcionalmente Taubaté está à frente de São José dos Campos. E isso nós estamos na crise. Me lembro muito bem que em 2015, aqui nessa casa, nós votamos aproximadamente 14 doações diárias. Foi feita uma operação tarefa aqui pelos vereadores. O vereador Digão, na época, era presidente. Eu lembro muito bem disso. Convocou os vereadores, fez o seu trabalho com brilhantismo e nós votamos. Aí eu tenho algumas perguntas, secretário. Diante dessas dificuldades que o senhor tem encontrado na secretaria, com o seu trabalho que desenvolve, não é de hoje, o senhor não é secretário hoje, o senhor foi secretário no passado, trouxe grandes empresas para o município de Taubaté. O cenário hoje é totalmente diferente daquele que nós vivíamos há 10 anos atrás, há 20 anos atrás. Essas empresas que chegaram há pouco, como elas estão lidando com essa questão de crise? Porque elas receberam a doação. Elas também estão com essas dificuldades financeiras de vir para a cidade, de realmente, como receberam o benefício da prefeitura, da lei do PROINDE, elas estão com dificuldade de se instalar aqui em Taubaté? Essa seria a primeira pergunta. E a segunda pergunta é, diante desses novos desafios que o senhor enfrenta à frente da secretaria, quais são as perspectivas para o futuro? Descentralizar trazer empresas que não sejam totalmente industriais, voltado para o automobilismo, para questões automobilísticas, de repente diversificar com algumas outras questões para que a geração de emprego realmente aumente aqui na cidade. Então, gostaria de saber se o senhor tem alguma coisa em relação a isso. E desde já, parabenizar o senhor aí à frente da secretaria. A gente sabe dos desafios que a secretaria enfrenta. A secretaria aí, com a receita enxuta, às vezes não consegue fazer pesquisas. Às vezes a gente está aqui para colaborar. E eu tenho certeza absoluta que essa crise vai passar. Mas para essa crise passar, nós precisamos dos investidores. Os investidores, infelizmente, eles não querem aplicar o seu dinheiro no escuro. Nós vivemos aí uma crise a longo prazo, esperamos que possamos sair dessa crise, e eu gostaria aí que o senhor pudesse responder essas duas perguntas, por gentileza. Um exemplo para vocês, né? Nós tivemos aqui, no caso da Alstom, a fábrica do VLT. Veio com todo vapor, sabe? A fábrica inaugurada tinha um projeto de faturamento enorme, geração de emprego, a crise pegou, a fábrica quase fechou. A SCOME, que foi doada a área, inclusive foi votada aqui na época do Digão, é uma empresa que estava vindo do exterior para cá, da Ásia, ela trouxe todo o maquinário dela, isso aí está num galpão alugado aqui em Taubaté, e com o recrudescimento da crise, a empresa parou o seu objetivo, ela está esperando para ver como é que vai ficar, e tendo prejuízo, porque ela está pagando aluguel desse galpão, está deixando de faturar no Brasil. E a gente não sabe até quando o acionista vai aguentar isso, né? Para você ver como que a crise, ela chegou tão forte e as consequências estão aí. Nós temos a sala do empreendedor hoje, nossa, que ela é exemplo hoje, muitos municípios hoje vêm a nós, sabe, ver como a gente fez a sala do empreendedor aqui. Está sendo feito um trabalho lá, é um trabalho humilde, poucos funcionários, mas com resultado. A gente tem incentivado as pequenas, micro. Mudar a vocação de Taubaté é complicado. Se hoje trazer uma fábrica, vamos supor, de tecidos para cá, o salário metalúrgico ele é mais alto.
Você não muda isso da noite para o dia. Isso a gente já tentou fazer desde lá de trás, desde a década de 90, praticamente, que a gente trouxe a malteria para cá, que é do ramo de cerveja. A malteria teria ficado lá em Jacareí, a gente tirou de Jacareí para cá, você vê até... Você vê, são 50 quilômetros para ir, 50 para voltar. E a gente segurou ela aqui, é uma empresa muito boa hoje aqui na cidade, ela deve até triplicar a produção dela, porque o ramo de cerveja é o que não sentiu muito a crise. Então, estou te dando um exemplo. Então, não é fácil diversificar hoje em dia. A gente tem incentivado a própria cooperativa de leite nossa aqui a fabricar mais produtos, a ir para o mercado, sabe? A gente está procurando apresentar eles onde o mercado é forte, prefeituras maiores, tudo, para consumir o leite, a manteiga, o iogurte daqui, o queijo. Porque isso aí gera emprego no setor rural e é um dinheiro que fica na cidade e ele acaba entrando na cadeia produtiva e de arrecadação do município. Mais ou menos isso. Obrigada, vereador Diego. Vereador João Vidal, com a palavra. Vereador Orlene, se me permite só uma parte, por gentileza. Por favor. Eu gostaria de parabenizar, senhor secretário, os funcionários lá do balcão de emprego, que faltou aqui na minha fala, que é a servidora Tereza e o servidor Adriano Sassá, que realmente eles fazem um trabalho com brilhantismo lá, com a estrutura reduzida que eles têm. Então, eu queria deixar esse agradecimento e registrado aqui. Tá certo. Antes de passar a palavra para o vereador João Vidal, eu quero citar a presença do Dirley Silva, assessor parlamentar do vereador Vanoni, do Rafael de Faria, assessor parlamentar do vereador Guará Filho, e também a presença dos vereadores Bob e Dentinho. Com a palavra, João Vidal. Obrigado. Obrigado, vereadora Lorene, quem preside a sessão. Bom dia aos meus colegas vereadores que estão aqui, já foram citados. Bom dia a toda a equipe da Secretaria de Desenvolvimento, Tecnologia e Inovação. Bom dia ao presidente dos metalúrgicos, dos sindicatos metalúrgicos, todos os servidores da Câmara, sejam eles assessores ou efetivos do quadro da Câmara. E um bom dia especial ao nosso convidado, o secretário Geraldo. Secretário Geraldo, eu quero começar dizendo ao senhor publicamente a minha admiração e respeito para que eu tenho com a vossa senhoria, especialmente a tudo que o senhor, todo o serviço que o senhor prestou à cidade de Taubaté ao longo desses anos. O senhor notadamente foi um profissional, um agente político importante para o desenvolvimento de Taubaté, especialmente nos governos do ex-prefeito Bernardo Ortiz. O senhor certamente marcou positivamente o seu nome na história da cidade de Taubaté nesse momento do governo Bernardo Ortiz, que foram momentos bem diferentes dos momentos que nós passamos hoje, né? Momentos de desenvolvimento do país, momentos de pujança da industrialização, especialmente da industrialização do setor automobilístico. Então, Taubaté, que se destaca nesse setor automobilístico, vou utilizar um francês aqui, surfou bastante nessa onda aí, nesse momento que Bernardo Ortiz estava à frente da prefeitura e o senhor também estava ali com ele como o secretário, na época não como secretário, porque não existia o cargo, mas alguém que liderava a agenda do desenvolvimento econômico da cidade. Então, é esse o conceito que eu tenho para o senhor. Eu digo isso para até contextualizar as críticas que eu tenho, então, não especificamente ao senhor, mas à agenda que a Secretaria de Desenvolvimento Econômico tem levado à frente à cidade e que essas críticas são parte importante do trabalho do vereador e essas críticas, no meu entendimento, são para a gente encontrar melhores caminhos de desenvolvimento que vão beneficiar melhor a população de Taubaté e nós, como representantes diretos e legítimos da população, precisamos cumprir esse papel. As minhas considerações e as minhas perguntas são, de certa forma, genéricas e eu queria entender e escutar um pouco do senhor acerca desses temas. O primeiro, eu disse da matriz econômica de Taubaté muito centrada no automobilismo. E a gente tem visto aí
uma diminuição dessa atividade no Brasil e como a gente está bem dependente dessa matriz econômica, empregos no setor do automobilismo, no setor de montadoras, todas as empresas satélites a essas montadoras que estão instaladas em Taubaté têm sofrido com a mudança da lógica comercial. Eu acredito, viu, presidente do sindicato, acredito também que as montadoras tradicionais estão aqui, uma alemã e uma norte-americana, vem nos últimos tempos sofrendo com a invasão, no melhor sentido, das montadoras coreanas, né, das asiáticas, das chinesas, que não estão aqui instaladas em Taubaté. Tem uma chinesa, inclusive, instalada em Jacareí. E também da automação, né? Isso comete a todo o setor da indústria, mas a automobilística principalmente. Então, os empregos, a economia tem sido afetada bastante com isso. E a gente vem hoje um pouco mais assustados com o encerramento das atividades da Ford em São Bernardo do Campo, e nós temos uma importante operação da Ford aqui em Taubaté. Então, eu queria que o senhor comentasse um pouco isso, o que tem sido feito na agenda do desenvolvimento econômico de Taubaté para nos tirar da dependência, vou utilizar esse termo, da dependência forte do setor automobilístico, que tem sofrido bastante um desaquecimento de suas operações. Desculpa. Bem, você citou o desenvolvimento lá atrás. Só para você ter uma ideia, quando a gente trouxe a LG, a gente negociou praticamente 2 anos com a LG. Calce Minas foi 2 anos e meio. Então, não houve também um mar de tranquilidade para trazer essas empresas para cá. Houve um trabalho sério, dioturno. Você tem uma ideia, quando a aviação do Exército veio para cá, eu nem estava na prefeitura, eu que ajudei o Ortiz a trazer, porque a ideia foi minha, eu trouxe para ele, ele abraçou e trouxe. Eu nem estava na prefeitura. Mas que você mora na cidade, você tem que contribuir com alguma coisa. Eu sempre tive uma visão social muito grande, para você ter uma ideia, meus filhos nunca estudaram em escola pública, eu sempre paguei escola pública privada para eles, para ninguém dizer amanhã que eu estava dependendo do setor público. Nem a estrada da minha fazenda eu deixo asfaltar. Eu tenho um ofício no promotor aqui para não deixar asfaltar a estrada lá. Isso da época do Peixoto. E na questão hoje da indústria, a vocação de Taubaté é automobilística, do Vale é automobilística. Para você ter uma ideia, a GM já podia ter fechado a fábrica. Faz 16 anos que eles estão brigando com o sindicato lá. E por que não fechou? Porque tem uma estrutura, ela é estratégica para a GM e hoje o sindicato cedeu, a fábrica vai voltar a funcionar. Então, nós não estamos deixando de ter a vocação automobilística no Vale. Ela existe aqui no Vale, tem uma indústria de suporte, sabe, de fornecedores de peças para essas indústrias muito grande aqui. Não se muda facilmente, sabe, a vocação de um município. Isso é uma coisa a longo prazo, a gente está tentando isso, tentando trazer o setor ferroviário, o setor de aviação com a fábrica de helicóptero, o eletrônico, a gente está incentivando. Porque hoje só temos a LG que também que está em crise. Então, a crise pegou todos os setores. Então, não é fácil você hoje diversificar. A gente busca isso incessantemente. Toda hora a gente está fazendo contato com empresas de diferentes, mas tem custos diferenciados de outros estados, incentivos fiscais. Você compete nesse métier aí. Entendi. Presidente, posso concluir? Tem réplica. Eu me perdi no tempo. Você tem réplica e ainda tréplica, vereador. Obrigado, secretário. Eu concordo com o senhor que mudar a vocação é muito, muito difícil. Eu lembro no começo e na campanha, a primeira campanha vitoriosa do prefeito Ortiz Júnior, eu discutia bastante a mudança da vocação para empresas de aeronaves de asa rotativa. Aliás, eu nunca tinha ouvido esse termo, né? Para mim era tudo helicóptero, mas são aeronaves de asa rotativa. E a gente tem uma referência de escola de formação de profissionais nessas aeronaves aqui. Temos a base aérea da aviação e tal. Eu acho que vale, então, trabalhar mais na divulgação desses esforços no sentido de mudar a vocação, porque eu acho que é o caminho. E eu queria deixar também registrado que eu queria ver mais movimentos no sentido de nós alavancarmos a economia criativa, que, no meu entender, faz parte da pauta do desenvolvimento que é a secretaria que o senhor lidera. A outra pergunta, no sentido do parque tecnológico. O parque tecnológico é outro elemento da minha crítica, porque na campanha já de reeleição do prefeito Ortiz Júnior, o parque tecnológico foi uma das promessas, vou tratar assim, que me animou a estar com o Ortiz Júnior e levar o meu partido para estar com o Ortiz Júnior,
porque a gente podia encher a boca e falar assim, nós estamos preparando a cidade para o desenvolvimento, porque tem ali no parque tecnológico mais de 300 lotes para serem investidos. E, no entanto, o parque tecnológico está juntando mato e nada do que foi prometido naquele grande evento do parque tecnológico se avançou depois do evento. Depois do evento, nada aconteceu. É, a outra questão que eu quero deixar para o senhor, dessas 17 áreas doadas, quantas efetivamente já estão em produção, quantas já geraram emprego? Eu quero deixar aqui que a gente recebe bastante reclamação, especialmente de empresários do setor de serviço, que demora para abrir empresa. Ali já não é a Secretaria do senhor, é a Secretaria de Planejamento, mas acho que dá para fazer uma conversa entre as secretarias, que está demorando para conseguir, por exemplo, do Departamento de Arquitetura, de Planejamento, ir lá e dar o alvará, enfim, as documentações necessárias para a empresa começar a produzir. E, por último, eu quero citar a LG. E é o último assunto, eu vou concluir bem rapidinho. Vou citar a história da LG, que foi um ganho para Taubaté, importante para Taubaté. Quem se envolveu nisso aí merece prêmio. Mas a LG recebeu um terreno de doação do município. Se esse terreno que ela recebeu de doação, amanhã ela quer, não quero mais saber de Taubaté, eu quero ir embora para a Coreia, não vou produzir mais um parafuso no Brasil, e for embora para a Coreia, ela pode vender aquele terreno. O senhor não acha que a gente tem que buscar um novo modelo para que esse terreno, por exemplo, que a gente poderia conceder para uma LG ou para qualquer outra empresa, e se essa empresa decidir ir embora da cidade e ela devolver o terreno para a cidade, e não vender um terreno tão importante daquele lá? É isso, secretário. Muito obrigado pela atenção. Muito obrigado pela atenção de todos. Bom Vidal, para você ter uma ideia, o terreno é o que menos representa no investimento de uma empresa. Às vezes você dá um terreno aí no valor, vamos supor, de 1 milhão, a empresa, uma máquina dela, às vezes custa 5-6 milhões de dólares. É verdade. Então isso aí não representa muito. Acho que é uma coisa que a gente não tem que estar debatendo muito em cima disso aí. Já há um constrangimento das empresas hoje em vir em Taubaté, porque às vezes são colocadas publicamente fatos que não são reais e esse pessoal fica louco da vida. Quando a gente faz contato com a empresa hoje, a gente assina termo de confiabilidade para não anunciar para ninguém. O contato é feito só comigo, não posso anunciar nem para minha esposa, no caso. São assinados termos hoje, porque na questão de concorrência, tudo. Questão de parque tecnológico. O momento em 1912, 13 era outro, do Vidal. Hoje o dinheiro não dá em árvore. Você sabe que a crise pegou todo mundo, o país está quebrado. E a gente está vendo isso aí. Como que você vai investir num parque tecnológico precisando investir na saúde, na educação, que hoje é uma demanda muito grande. O pessoal fica desempregado, eles não têm plano médico. Cai na nossa rede de saúde. Cai na rede escolar porque não tem escola privada mais, não tem dinheiro para pagar para o filho mais. Então é complicado. Nós estamos regularizando o parque com calma, sabe? E vamos trazer esses investimentos, talvez numa outra ótica de parque tecnológico, que eu acho que está vindo por aí, que a gente está estudando, a gente não quer anunciar ainda por enquanto. Então esse é o caso. Não é caso de bater hoje dizendo que projeto, existe o projeto, mas você pega uma crise como essa hoje, que ela não é só no Brasil, é mundial, você não vai jogar dinheiro no ralo. Não podemos comparar o parque de Taubaté com São José, que é outra realidade. São José é outra realidade fora do objetivo de Taubaté. Na questão de abertura de empresas, às vezes as empresas não satisfazem a Secretaria de Planejamento também com os comuniques que são expedidos e querem, da noite para o dia, que se solte o abitse. Né? E a prefeitura está sendo muito ética nisso, a questão de bombeiro, de abitse, está se fiscalizando muito isso aí. Obrigada. Vereador Dentinho, passo a palavra para as suas considerações. Bom dia, vereadora Lorene, que preside essa sessão, vereador Digão, demais pares presentes, Diego, Vidal, Bob. Bom dia, senhor secretário. Bom dia. Senhor secretário, eu estive lendo um pouquinho a apresentação de vocês, que eu não estava aqui no momento. Nós tivemos, em 2019, 2.000, abertura de 2.000 novas microempresas em Taubaté. A Lei Complementar 181, Estatuto da Microempresa, dispõe no seu artigo 9º uma série de requisitos de simplificação de atendimento a micro e pequenas empresas. No entanto, para a abertura das empresas, pedidos de alvará e outras licenças são tão diretamente somente à Secretaria de Planejamento, não passa por vocês, correto?
Essa é uma indagação que eu deixo. Porque quando a gente olha no site da secretaria, ela é uma página estática. Ela não se movimenta, ela não tem acesso, ela não tem... Ela é simplesmente um paredão para quem vai visitá-la. Então, acho que a gente precisaria melhorar alguma coisa nesse sentido, de poder ter um diálogo, ter alguma coisa que pudesse iniciar algum processo por ali. Existe ainda a previsão legal de que nas dispensas de licitação, os órgãos públicos devem dar prioridade de participação para micro e pequenas empresas. Isso está acontecendo em Taubaté? Ainda sobre as licitações, também é previsão legal a possibilidade de certames exclusivos para a participação de micro e pequenas empresas dentro de um valor máximo de contratação. Isso também está acontecendo. Não é uma forma de nós podermos estar estimulando os microempresários? Qual o critério que nós estamos utilizando para a realização dos cursos gratuitos em parceria com a SEBRAE e escolas do trabalho, que hoje quase estão focando dentro da área de beleza e estética? É o maior foco. O artigo 45 da Lei Complementar 181 assim dispõe: a administração pública municipal incentivará a realização de feiras de produtores e artesãos, assim como apoiará missão técnica para exposição e venda de produtos locais em outros municípios de grande comercialização. Eu deixo uma pergunta: como é isso vem acontecendo? Uma vez que nós estamos aqui tramitando na casa uma lei do prefeito municipal regulamentando a realização de feira de artesanato aqui em Taubaté, houve uma interação dessa secretaria com a Setuc e os outros setores da prefeitura para o desenho, para a elaboração dessa lei, para contribuir com esse dispositivo legal? E ainda dentro do meu tempo, 500 mil metros quadrados de áreas a prefeitura reverteu nesses últimos anos. Isso, trocando em números, quantas empresas foram, na verdade, para chegar a esse número de 500 mil metros quadrados? Uma vez que, acho que o vereador Guará não está aqui, essa é a sua assessoria, nós fizemos parte de uma comissão de estudo de empresas aqui nessa casa, fornecemos um relatório para a Prefeitura Municipal apontando várias empresas que poderiam reverter. Então, quando, ano passado, acho que nós votamos umas duas ou três, não me falha a memória, se foi duas ou três, e de verdade mesmo eu gostaria de votar mais, porque se essas empresas vêm até Taubaté, e aí eu faço coro ao vereador Vidal, se elas vêm em Taubaté, primeiro lugar, se elas não obedecem aquilo que está no seu contrato previsto que elas têm que obedecer, a gente tem que agilizar o processo e reverter. E também modificar, talvez, a lei de doação, uma vez que, se ela for embora, aquilo não lhe pertence, o terreno tem que voltar. Talvez nós tenhamos que mudar essa lei e assim melhorar. Dentinho, empresa nenhuma vai investir em Taubaté se você pôr isso na lei. Ninguém vai jogar um dinheiro num terreno que não é dele. A gente tem que ser... Desculpa, ter lógica eu ainda nisso, tenho né? 40 segundos só. A Lorene me corta o tempo. A Lorene é brava. Brincadeira, Lorene. Continua. Tudo bem, eu te entendo. Eu só estou te colocando uma observação, entendeu? Que é assim, se ele vai ficar 40, 50 anos, ou se ele vai ficar 10, 20, não sei. Olha, nós temos 10 anos para você cumprir. Se você não cumprir, você perde. Uma carência de mais 20 anos, se você for embora antes desse 20 anos, você perde. Um exemplo, só para a gente tentar estudar algo diferente. Não que afaste, nesse caso, o empresário de trazer alguma coisa. Sabe, mas é a gente começar a pensar formas diferentes só, tá? Volto na minha frase. Olha, você tem 10 anos para você montar a empresa. Se você não montar em 10 anos, você perdeu. Isso já existe alguma coisa, eu estou colocando 10 anos. Tá bom, vamos criar mais um artigo. Se você ficar na empresa por mais... Se você ficar no município por mais 20 anos, ela é sua. Acima de 20, ela pode vender tudo mais. Exemplo só que eu estou querendo tentar colocar, para a gente tentar forçar a empresa, não só querer buscar um terreno, 15, 20 anos eu vendo, vou embora de Taubaté. São essas minhas colocações, por enquanto. Hoje o critério para doação diária é muito duro. Se você analisar bem e for lá no G1, a gente apresentar para você a sequência do critério para doação diária, ele é muito duro.
Ninguém hoje que é acionista de uma empresa põe dinheiro num lugar que se tiver dúvida. Isso não vai acontecer em lugar nenhum. O que pesa mais hoje na concorrência nossa de buscar empresa é o ICM, que o Nordeste dá, que o Rio dá, sabe, o Paraná, Minas Gerais. É isso que pesa. O terreno é uma coisa muito pequena, sabe, na doação para a empresa. Então, a dificuldade nossa hoje é concorrer com esses estados que estão dando diferimentos de ICM. Na questão de abertura de pequenas empresas, a gente tem ajudado no máximo isso aí com, sabe, esse balcão de emprego, a sala do empreendedor. Para você ter uma ideia, nós estamos pegando a Comevap hoje, levando nas prefeituras maiores, para ela poder vender os produtos delas para merenda escolar nessas prefeituras. Tem sido um trabalho árduo que a gente tem feito em cima disso aí. Mandamos carta para supermercado, mercadinho, para comprar produtos aqui produzidos na cidade, para incentivar isso aí, porque a cadeia é longa. E é um dinheiro que fica na cidade, é um dinheiro que não vai embora. Então, esse dinheiro acaba voltando, porque o sujeito vai gastar ele na construção civil, vai gastar ele na farmácia, no próprio comércio da cidade. Então, a gente tem feito um esforço muito grande em cima disso aí. A gente tem procurado ser criativo no máximo lá, sabe? A gente tem procurado fazer até alguma coisa, sabe, a nível de bairro, junto com as paróquias, para abertura de empresa, incentivar a pessoa a diversificar alguma coisa, como você falou, mas não está fácil. A crise é difícil. Às vezes a pessoa produz e não tem mercado para vender. Essa questão da feira, a gente tem pensado nisso e fazer uma grande feira agropecuária aqui, junto com o Sindicato Rural, cooperativa. Não foi feito uma coisa enorme ainda em função dessa crise que está aí. Porque o próprio setor rural, você via a Fapija e Jacareí, que era a maior feira do Vale, já faz hoje, acho que 9 anos que não se realiza. Então, a gente tem procurado trabalhar muito sério nisso aí, buscando cada dia ideias novas, sabe? A gente fica procurando as ideias boas que tem no exterior, aqui no Brasil, para tentar encaixar aqui. Ninguém, sabe, hoje fica ali na secretaria parado, esperando cair alguma coisa, vamos supor, de surpresa ali para se fazer. Fica no seu tempo, que você tem 3 minutos. Eu vou roubar o teu tempo. Você tem 3 minutos para a réplica. Isso. Dentro da economia criativa, que o Vidal Santos tanto citou aqui, nós temos uma área riquíssima em Taubaté que nós não exploramos, nós jogamos dinheiro fora há milhares de anos, chama-se turismo de Taubaté. Nós jogamos fora porque a gente não investe tanto. E quando o Vidal me falou, Vidal, é sobre automobilismo, deixa eu tomar cuidado na palavra, porque as pessoas distorcem um pouquinho o que a gente costuma falar. Está tendo uma discussão interna, Volkswagen, sindicato, para um novo produto para a Volkswagen de Taubaté. Se não viabilizarmos esse novo produto para a Volkswagen de Taubaté, vamos dizer que a gente sofrerá sanções por parte da própria empresa. A prefeitura está participando desse diálogo? Isso há muito tempo. A gente acompanha, o sindicato tem trabalhado muito. Acho que o sindicato metalúrgico hoje é o que mais trabalha no Brasil em função da fábrica ir para frente, gerar emprego, gerar arrecadação. E nós temos acompanhado isso de muito perto. Temos um bom contato com a diretoria da Volkswagen, temos ajudado no máximo o sindicato nisso aí. A gente não aparece muito, porque como a gente é uma secretaria técnica, a gente não se envolve, a gente não quer mídia para nós, sabe? Porque as próprias empresas hoje pedem para não ter mídia. Turismo, acho que a Secretaria de Turismo está fazendo um bom trabalho disso aí. Não é fácil, você tem que investir. Ninguém faz turismo sem dinheiro também. Mas eles estão fazendo um bom trabalho, têm sido criativos. Nós temos hoje o Hotel do Mazaropi, que faz um trabalho excelente, que é a iniciativa privada. Então, acho que as coisas estão andando. Não anda, às vezes, como a gente gostaria que andasse, né? Obrigado, vereador Dentinho. Obrigada, secretário. Bom, não havendo mais vereadores no plenário, eu vou usar a palavra por 10 minutos, em seguida o vereador Digão. Parabéns. Marcos, você quer falar sobre as retrocessões, sobre as ações que existem? Então, quando o secretário não utilizou os 30 minutos dele, solicita a apresentação de algumas informações por parte da secretaria, a gente passa a palavra, então, por até 10 minutos, tá bom? Obrigada. Agradecer a oportunidade, então. Está sem som? Pode puxar. Puxar. Isso. Eu agradeço a oportunidade a todos.
aos vereadores presentes, aos munícipes, o privilégio que nós temos aqui de apresentar números que muitas vezes a cidade não conhece do trabalho que a secretaria está desenvolvendo. Bom, sobre as retrocessões, o meu trabalho é um trabalho bem técnico ali na secretaria, eu acompanho os processos administrativos, da instrução até a sua finalização e também aquelas empresas que, infelizmente, elas não cumprem com o seu objetivo, a gente tem ali um trabalho de instruir o procedimento para levar a Secretaria dos Negócios Jurídicos para que ela opere, então, as ações de reversão. E dentro até da pergunta do nobre vereador Dentinho, nós temos aqui um número interessante, que são 19 empresas que efetuaram a reversão da área. Eu tenho aqui todas elas, vou citar aqui o nome delas, aí a metragem depois, se o vereador quiser, tá? Nós temos aqui a Bucaina, que devolveu uma parte da sua área, a Cameron, a Sadesul, a Difere, a Cromoset, Ousadia Sorvetes, PR Trade, De Paula Logística, Forteuse, Ed Bases, WB Comercial, foi parcial também, Compoende, que foi uma área grande também, que a Compoende é onde está localizada, inclusive hoje a Pan Metal, é uma área de 29 mil metros quadrados, a Razervi, foi 41 mil metros também, é grande, JR Comércio, que é onde está a Campo Limpo, que deve ser lembrado também, uma empresa que está pujante hoje, apesar de toda a crise, ela recebeu uma área e está em expansão. Nós temos aí a Helicoidal, a Transmar, que foi uma parte também, a Vicunha, a Weather Heaven e também a UFI, Indústria e Comércio. Então, nós temos diversas empresas aí que devolveram a área. O procedimento, ele é simples, mas ele tem algumas complexidades dentro de si. Por exemplo, nós temos ali as devoluções que são feitas através da escritura de reversão, é uma revolução amigável, né? Quando a gente chega para a empresa e fala, ó, vocês não têm condição de construir mais, vocês não têm condição de funcionar, então é melhor devolver a área. E muitas delas acabam devolvendo através de uma simples escritura de reversão. Outras a gente tem que entrar com procedimento judicial. E a gente tem que trabalhar, então, junto com o jurídico. Na verdade, nós não somos o jurídico, né? Nós temos que trabalhar juntamente com o jurídico, depender do judiciário, né? Assim como todas as outras ações, o judiciário hoje está abarrotado de processos. Então, na vara da fazenda, o doutor Paulo, lá a gente tem um contato. O meu contato é mais superficial, porque eu não sou procurador. Mas o procurador está sempre lá cobrando, porque a gente sempre cobra a procuradoria. Está falando assim, olha, nós precisamos dessa área revertida ao patrimônio, porque tem empresa querendo funcionar no município, apesar da crise. Então, o que acontece? Nós trabalhamos nesse sentido, através das ações de reversão. E também tem aqueles casos em que, dentro da própria ação, a empresa homologa acordo, para evitar indenizações. Então, ela concorda, homologa um acordo e a gente acaba verbando isso também. A gente trabalha com todos essas celeuma de regularizações, também de áreas, porque nós temos muitas áreas nos distritos que estão sendo regularizadas no cartório de registro de imóveis, porque são áreas revertidas e que não tem ainda uma matrícula própria. Então, nós temos que trabalhar para regularizar todo o distrito. Então, tudo isso traz assim uma gama de trabalho muito grande, traz assim, a gente depende muito do setor de planejamento para que eles efetuem também o trabalho técnico deles. Então, é um trabalho árduo mesmo, como o secretário colocou. E a gente só tem a agradecer a oportunidade de trazer essas explanações aqui. Tem, eu não sei. Eu tenho uma lista aqui. Deixa eu ver se eu consigo encontrar o número delas. A gente tem mais de 15 processos. Deixa eu só pegar aqui, só um minutinho. Nós temos hoje 16 processos judiciais. Então, você pode ver... Ah, tá certo. O vereador perguntou aqui, não foi no microfone. Quantas empresas nós temos hoje acionadas judicialmente? Nós temos 16 empresas acionadas. Algumas delas já estão em trâmite de acordo. Então, não transitou em julgado, está em processo. Tá, mas já está, por exemplo, uma recentemente homologou o acordo, mas não transitou em julgado ainda. Que eu vou esperar transitar para daí conferir o nome e tal. Enfim, de qualquer forma, é um trabalho de formiguinha. Trabalhar muito, ficar segurando aqui é difícil. Mas são 16 processos e a gente vê muitas áreas, muitas vezes, vereador, que as empresas até passam por nós lá em reuniões e falam, nossa, mas tem tanta área no distrito com obra inacabada ou área nua. Eu queria saber dessa situação e a gente tem, infelizmente, dizer, essas áreas estão sub judice.
estão em processo judicial. Então nós temos que aguardar de fato ou termos uma reintegração, porque a nossa lei 184, ela permite a cessão da área quando a gente tem a reintegração dela, ainda que em sede liminar somente. Então a gente faz a cessão da área antes do término do processo, que é uma proposta de cessão, né, de área. Nós temos, por exemplo, Andrade Brita, que é uma empresa que compensou o município em quase R$800 mil em massa asfáltica, que está em apenas cessão de área, numa área que ainda está em subjúdice. Nós temos a R3 Transportes, que acabou de receber uma cessão de área e já está compensando o município em cerca de R$168 mil. Todas essas compensações são pelas edificações existentes na área. Isso é bom destacar. Todas as doações, elas são feitas de área nua. Quando ela tem uma edificação, o decreto que regulamenta a lei, ele obriga que o município solicite uma compensação daquela área, avaliada pelo município. E essa compensação, normalmente, ela é feita em obra. Dificilmente ela é feita em valores depositados na conta do município. É feita em obras. Então, a gente tem a R3, a gente tem a GTI, que também está em sessão. Então, são algumas atividades que nós temos feito nesse sentido de retomada e de já colocação de novas empresas ali. Bom, ainda faltam 3 minutos para concluir o tempo. Queria perguntar se o senhor Armando gostaria de fazer alguma complementação. Agradecer a oportunidade que os vereadores têm nos dado a oportunidade. Mas eu gostaria de ressaltar das empresas, né, que receberam a doação e já estão em funcionamento, né? Que eu acho que é importante também falar, existe a crise, mas algumas conseguiram vencer essa crise e, de alguma maneira, elas já estão em operação. E no nosso levantamento são 7 empresas. São 7 empresas que estão em funcionamento. E algumas são cessão também, o vereador João. Então... eu acho que é interessante fazer essa ressalva, tendo em vista que a gente está falando de uma crise e algumas das empresas conseguiram romper essa crise e entrar em funcionamento. Acho que era só essas as minhas considerações. Obrigada, senhor Armando. A gente tem mais 2 minutos. Vou permitir o senhor Geraldo, que está me solicitando a palavra. Então, eu queria fazer um convite aos vereadores para visitar a Campo Limpo. A Campo Limpo hoje é referência mundial, sabe, na questão do recolhimento dos vasilhames de agrotóxicos no Brasil, e hoje é um exemplo para o mundo. É uma empresa muito interessante para vocês visitarem, porque ela está servindo de modelo para muitos países aí, tanto europeus, asiáticos, sabe, que estão vindo buscar o que eles estão fazendo aqui. Obrigada, secretário. Vou passar agora a palavra ao vereador Jessé Silva. Muito bom dia, senhora presidente, vereadora Lorene, aos componentes da mesa, secretário, funcionários da prefeitura, amigos vereadores, companheiros do sindicato. Eu quero já parabenizar pela conquista da Volks e um alerta também quanto à Ford, que acompanhei de perto isso. Surgiu uma luz amarela aí para a gente estar atento. E dizer que me sinto feliz hoje em receber aqui o secretário. É uma das demandas que mais pedimos aqui, os vereadores, a presença dele aqui. Eu acho que hoje foi provado que a Câmara está aqui para participar, né, do crescimento, do desenvolvimento da cidade, de uma forma de parceria com o Executivo. Ao longo dos 2 anos aí, nós cobramos muito e hoje concretizou a vinda dele aqui. Eu acredito que todos estamos aqui para somar. E uma vez que a Câmara abre as suas portas, preocupando com o futuro da nossa cidade, não vejo problema nenhum em a prefeitura se disponibilizar a estar aqui, esclarecendo as dúvidas dos vereadores. Eu não sei se meus pares já fez essa pergunta, já questionaram em questão do futuro da empresa que eu falei aqui, a Ford em Taubaté. Eu sei que já houve, acho que 2 anos atrás, um incentivo, né, para que ela ficasse na cidade. Mesmo com esse incentivo, algumas vagas foram encerradas ali. E a minha pergunta é simples: o que a secretaria tem feito para que empregos como esse da Ford, que traz muita renda para a cidade, o que está sendo feito para poder segurar e manter esses empregos na cidade? Quando a Ford fez a fábrica de Camaçari, já se acendeu a luz amarela. Nós tentamos de tudo para essa fábrica ficar aqui em Taubaté. Não ficou, por uma série de coisas, de pessoas que fizeram até um trabalho contra a ficada da Ford aqui. Não vou citar nome, porque não me interessa entrar em antagonismo.
Mas a gente procurou, sabe, manter aquele ramal ferroviário que ia até a Alça. A gente fez um trabalho de um esforço impressionante junto com a rede ferroviária para manter aquilo lá, porque a Ford transportaria os motores, então, por ferrovia, que ficaria muito mais barato do que a logística hoje em cima de caminhão. E, no final, acabou não havendo acordo. Era um acordo entre Malteria, Ford e Alstom. Acabou não dando acordo, sabe? A própria Ford não se interessou na época. Mas a gente fez esse trabalho árduo, foi várias reuniões e não chegou a lugar nenhum. Então, a gente tem conversado muito com a Ford. Inclusive, eu conversei com a última vez que o presidente da Ford Brasil esteve aqui, para a gente trazer uma fábrica, sabe, de câmbio automático para cá, sabe, de transmissão automática. O Brasil não tem essa fábrica ainda. Eu acho que o presidente do sindicato estava lá na época, né? Ele deve ter ouvido eu questionar ele sobre isso, numa reservado lá na sala lá. E a gente tem procurado buscar opções, sabe, de trazer mais coisa para a cidade, agregar mais coisa à Ford. Mas o momento é complicado hoje. Com essa crise, a gente não sabe o que pode vir. Uma fábrica está bem hoje, amanhã a gente não sabe se ela está bem. Por isso que quando você doa a área, nós temos critérios rigorosos lá. Ó. Eu, o Marcos, o Armando, a gente bate muito nisso, sabe? Todo mundo revisa e às vezes a fábrica quebra na outra semana. Então não é culpa nossa, a gente tem feito o nosso dever de casa. Então isso aí é uma coisa que a gente faz e estamos sempre cobrando as empresas, sabe? Atualizando, mas às vezes a economia pega a gente de surpresa, né? Obrigada, secretário, vereador Gessé. Bom, agora eu vou, então, fazer uso da palavra por 10 minutos. Oi? Oi, tá vindo? Aumenta, eu acho. Alô? Oh, Mari, técnica de som. Aumenta mais um pouquinho, eu acho. Tá no máximo? Oi? Agora sim. Bom dia a toda a população que nos acompanha pela TV Câmara, redes sociais, aos presentes aqui. Secretário, queremos agradecer a sua presença nessa convocação e dizer que sentimos sua falta em outros momentos aqui na Câmara. Vereador Bob, que esteve aqui presente conosco por um período, é alguém que sempre cobra, inclusive, nas audiências de orçamento e de metas fiscais, a presença dos secretários, né, que chefiam e lideram os setores da administração municipal, para que possam dar a devida resposta aos vereadores e vereadoras, uma vez que, embora haja toda essa valorização dos servidores muito competentes, que sempre fazem essa interlocução conosco aqui na casa, a gente precisa mesmo ouvir a chefia, a liderança e, no caso, sua presença, que é muito importante por isso. Eu começo a minha apresentação com a justificativa maior desse encontro nessa manhã, em que eu e o vereador Digão, pode colocar, Mário, por favor, as notícias? Eu e o vereador Digão fizemos esse requerimento solicitando sua presença. Vejam as manchetes mais recentes aí de novembro de 2018, 26 de dezembro de 2018 e janeiro de 2019. Emprego, Taubaté fica entre as 200 piores cidades do Brasil em 2018. Taubaté fica fora do top 100 do ranking paulista do emprego. Taubaté é lanterna da região em ranking de empregos. Então, embora haja uma fala de que não queremos estar na mídia, infelizmente nós estamos na mídia, sim, e por indicadores muito negativos, né, que comprovam, conforme os dados que eu vou me pautar aqui na minha apresentação puramente em números, se tratando de economia, a gente tem essa necessidade de poder mostrar números, já que a economia é uma ciência social aplicada e que se pauta muitas vezes em especulações.
em ideias, discussões. E se tem uma ideia recorrente que a gente escuta, né, no nosso país, na nossa cidade, por parte da prefeitura de Taubaté nessa casa, mas que eu refuto essa ideia todas as vezes e eu mostro com números, porque às vezes histórias... Não, vereadora, vou chamar. Qual jornal que é? São os jornais O Vale Paraibano e Jornal Gazeta também. Tá bom. Gazeta e O Vale. E que uma história contada várias vezes, às vezes acaba sendo mentira, acaba se tornando verdade. Não vou chamar de mentira, né, porque vai da interpretação, mas a história de que temos dificuldades financeiras, crise econômica, assim como uma crise imobiliária que o mundo presenciou nos Estados Unidos, foi pautada em especulações, né, e assim é a economia. Então, eu vou mostrar agora alguns dados para registrar aqui a nossa motivação da necessidade deste dia, deste debate e dos questionamentos importantes que os meus colegas fizeram me antecedendo e que eu já me senti contemplada pela maioria das perguntas que vocês fizeram, por isso vou só discutir os dados. Bom, aqui a gente tem um gráfico que eu gosto de mostrar, sempre mostro, e que é a previsão do orçamento do município de Taubaté, o previsto e o realizado, uma evolução do ano de 2012 ao ano de 2018. Eu vou repetir quantas vezes eu precisar repetir. É muito fácil dizer que não realizamos o previsto quando a gente superestima o que tem que arrecadar. E aí tem a muleta de poder dizer, estamos com dificuldades financeiras, não realizamos todo o orçamento, porque você estimou demais. Se eu ganho R$5.000 por mês, em 12 meses eu tenho o planejamento da minha família, que nós vamos ter anual R$60.000. E é mentira se eu falar para os meus filhos e para o meu marido que nós vamos receber R$100.000. Porque eu tenho ali um salário de R$5.000 e não dá para receber R$100.000 no final de 12 meses recebendo R$5.000 por mês. Né? Então, se a gente superestimar o orçamento da cidade, vamos dizer que não estamos realizando, de fato, a arrecadação prevista. E como vocês podem ver, apesar de todo e qualquer problema, de corrupção, de tudo que se viveu na cidade, no governo que antecedeu a gestão do prefeito Ortiz Júnior, o orçamento era mais realista. Vejam o ano de 2012 e o ano de 2013. A linha azul e vermelho, o previsto e o realizado, estão ali, ó, próximos, pertinho. Quando chega o orçamento de 2014, o primeiro orçamento elaborado pelo prefeito Ortiz, a gente já começa a ter um delta entre a linha azul, do que é previsto, e o vermelho, o que é realizado. Tem que se ressaltar também que a previsão gigantesca dos últimos anos, ali 16 e agora 18, também se devem ao CAF, que se trata de um empréstimo, então é uma situação diferente da arrecadação recorrente do município. Pode passar, por favor. E aqui eu detalho a receita do realizado. Porque ali a gente tinha, então, o planejado previsto na LOA e o realizado é o que está disponível no portal da transparência. É dado oficial do governo. Do realizado, na evolução do ano ali de 2012 a 2018, a gente pode ver que os impostos só cresceram. É mentira que o município de Taubaté tem perdido a arrecadação. Não é verdade. E ninguém vem aqui mostrar os números como eu estou mostrando. É só fala, é só no discurso que a gente escuta nas metas fiscais, nas audiências de orçamento do município. E isso é um reflexo, inclusive, da economia local. Por que que eu estou falando do orçamento público? Porque ele é um reflexo da economia da cidade, da geração de renda, do emprego, do quanto se arrecada em impostos, do quanto a população de Taubaté paga em impostos. Então, a linha azul, impostos arrecadados, como vocês podem ver, e a imagem vale mais que mil palavras, a linha só sobe, não há decréscimo. Isso é informação oficial prestada ao Tribunal de Contas e no portal da transparência. A linha amarela, lá de cima, são as transferências governamentais, né, que nós recebemos do governo federal, da União e dos estados e que são transferidas para os municípios, para Taubaté e para todas as outras cidades do país também.
E ali, de fato, só no ano de 17 para 18, nós tivemos uma pequena queda. Mas 15, de 14 para 15, para 16, para 17, só aumentava também as transferências governamentais. É, a linha amarela são receitas patrimoniais, e ali embaixo a vermelha, e ali embaixo da vermelha, não dá para ver muito bem, em cinza, são receitas de serviços, que são receitas pequenininhas do município. Pode passar? Aqui a gente vê o histórico do emprego, e a gente comparou com algumas cidades. Mari, passa para o próximo slide, por favor, só para a gente citar a população. De São José dos Campos, 700 mil habitantes, Taubaté, 307, Jacareí, 229, Pindamonhangaba, 164. São informações do SEAD, né? O órgão do governo do estado que faz projeções populacionais e de dados. Aí a gente pode voltar, por favor? E aí a gente vê nesse gráfico, Taubaté, que é a linha vermelha, seguindo uma tendência em 2008, as quatro cidades, Jacareí, São José dos Campos e Pinda, todas têm uma tendência, tirando a queda bem grande que São José dos Campos sofreu, de 18 para 19. Depois aqui, em 14 para 15, todas tiveram uma queda no valor final do emprego, e a fonte é o Ministério do Trabalho, o Cadastro Geral de Empregados e Desempregados. E aí São José cai também bruscamente, Taubaté também, e aí está dentro da normalidade, porque são as cidades que têm mais população e por isso tem uma queda maior. No entanto, vejam a recuperação de São José dos Campos, que ultrapassou, e agora em 2018, Taubaté, na linha vermelha, é a última das cidades na relação emprego e desemprego, né? Então, vejam a competência em conseguir, depois de uma queda brusca de São José dos Campos, a recuperação que foi feita. Próximo slide. Aqui é a composição do PIB, eu cito muito aqui na Câmara também nos nossos debates, que serviços já ultrapassou a indústria no município de Taubaté desde 2015. Né? O quanto a serviços, comércio, aí a fala excelente do vereador Dentinho, com a necessidade de fomentar o turismo, a pergunta do vereador João Vidal sobre não está na hora da gente mudar a matriz econômica, o que é que a gente tem feito, quais os indicadores vocês nos mostram, quais as metas, o planejado, os números que a gente pretende alcançar para reverter essa situação e não depender só da indústria automobilística. E aí, passando... a evolução do PIB per capita, em que tendência de crescimento de todas as cidades, Jacareí, Pinda, São José, com decréscimo só de Taubaté, de 2014 até 2016. Ah, é crise mundial, crise econômica, não é só Taubaté, são todas as cidades. Não. Próximo. Orçamento para as políticas de desenvolvimento, aí eu falava para o seu Geraldo que a gente fica com dó, inclusive, porque a gente sabe das melhores intenções, da competência e capacidade dos servidores que lá estão, mas aí a gente vê uma falta de prioridade no orçamento público da cidade por parte da liderança do município, do prefeito municipal, da Secretaria de Finanças, num orçamento de uma secretaria que tem que cuidar do desenvolvimento econômico, do emprego do povo taubatiano, e aí olha o orçamento da Secretaria que cuida de desenvolvimento econômico de São José dos Campos, é a vermelha. Taubaté, tendo quase o dobro da população de Pinda e mais também do que Jacareí, tem menos orçamento porque é a linha azul, o último orçamento destinado a cuidar da política de desenvolvimento econômico e emprego é de Taubaté, se comparado com todas as outras cidades. E pensando proporcionalmente, no máximo a gente deveria estar ali no meio, naquele buraco ali dos 10 milhões, já que a gente tem proporcionalmente a metade da população de São José dos Campos, por exemplo. Tem mais algum? Essa é a proporção do investimento e acabou. Bom, eu não quero fazer longos debates sobre isso, acredito que a apresentação dos números que não mentem tenham sido suficiente para justificar a importância dessa fala e das notícias com que a gente abriu essa apresentação, porque o povo de Taubaté está sentindo na pele o desemprego. Foram 43 mil atendimentos no balcão de emprego no ano que passou. Então, imaginem o número de desempregados em Taubaté e sem emprego as pessoas ficam sem dignidade. E isso é muito triste. E a gente acredita, sim, que embora esteja sendo feito muito trabalho, dá para melhorar e pode ser melhor. Muito obrigada. Eram essas as minhas considerações.
Parabéns, vereadora. Bom, agora eu passo a palavra para o meu colega vereador Tigueu. Bom dia a todos. É uma honra estar aqui participando dessa audiência pública. Agradecer a presença do senhor Geraldo, toda a equipe técnica também da secretaria. Cumprimentar os senhores vereadores, munícipes que estão aqui, assessores dos senhores vereadores. Realmente, a questão da crise pegou o país, isso é notório. Mas eu não consigo parar de pensar de enxergar a cidade de Taubaté. Eu posso olhar assim o país como um todo, mas eu tenho que defender a população da cidade que eu sou representante. Esse é o olhar que eu tenho e que eu não consigo olhar para Pinda. Pinda me serve como parâmetros. E parâmetros esses que me fazem ficar realmente preocupado com o nosso município. Eu estava falando aqui com o Geraldo antes da apresentação e estava preocupado. O senhor Geraldo falando assim, digam, a gente tem reduzido cada vez mais ainda a pasta, enxugado o máximo possível. Eu falei, já não existe vocês enxugar mais. Realmente, financeiramente, parte de investimento, vocês não existe. É o que eu sempre falo na questão de cultura aqui do município de Taubaté. Como que a gente vai gerar emprego, pensar no progresso do turismo que pode melhorar a questão de emprego aqui no nosso município, se a gente não faz investimentos relevantes lá? Parte desse pressuposto. A Secretaria de Desenvolvimento Econômico também é nesse sentido. Eu fico preocupado porque até agora eu não vi ações concretas da redução do desemprego na cidade de Taubaté. Foi falado todos os vereadores, a secretaria apresentou todos os dados. Eu não vi ainda algo concreto, material, palpável, que a gente possa falar com a população que está em casa assistindo, falar, olha, nós estamos enxergando uma luzinha no fundo do túnel. Não vi. Eu não vi aqui números concretos do desemprego na cidade de Taubaté. Nós falamos aí de várias fábricas terem fechado as portas, outras preocupantes, porque se uma Ford fechar as portas aqui na cidade de Taubaté, realmente nós estaremos vivendo uma tragédia econômica aqui no município de Taubaté, porque é uma das maiores empresas que arrecada ICMS no município, é uma das que mais potencializa o parque industrial através das empresas satélites citadas pelo vereador João Vidal. Empregos diretos, mais ou menos 1.300, 1.400 empregos, eu acredito que está nesse número, mais ou menos, Cláudio? 3 mil? 1.300? 1.300 empregos. Fechar a porta dessa, coloca a empresa indireto também, uma quantidade absurda. Então, é preocupante. E essa população não é absorvida no mercado de trabalho com rapidez, porque não tem empresas que possam captar esse pessoal. Nós vamos ficar aí sem poder de investimento para a cidade, porque essa população não vai gastar no comércio da cidade. E nós vamos ver o reflexo disso nas portas do comércio da nossa cidade, como a gente já vem vendo há muito tempo. Exemplo disso é o shopping na beira da Dutra, onde passa milhões de pessoas diariamente e o shopping está praticamente fechado. Praticamente fechado. Eu não vi ainda ações da secretaria nesse sentido. Eu sei que está buscando tentar. Eu acredito na secretaria, eu acredito em vocês. Mas eu acho que ainda nós estamos engatinhando. Uma outra questão que o vereador João Vidal coloca ali em relação à Secretaria de Planejamento. Eu falo com propriedade porque eu dei 120 mil de emenda positiva aqui para colocar a informatização do sistema. Porque acredito que sem uma informatização, sem um sistema mais ágil, mais rápido, e sem estar integrado junto à Secretaria de Desenvolvimento, nós vamos patinar do mesmo jeito. Nós vamos patinar do mesmo jeito, Geraldo. Essas duas secretarias, elas têm que estar linkadas. Elas têm que estar entrosadas. E tem que ter um pacto ali de falar, olha, nós vamos aprovar projeto aqui, veio uma empresa aqui para fazer um investimento aqui na cidade, nós temos que estender tapete vermelho. Nós temos que buscar com tapete vermelho, dar toda a estrutura e falar, você quer vir para Taubaté, você vai vir para Taubaté, porque a nossa secretaria de planejamento não vai negar esforços
para que num tempo rápido a sua empresa venha para a cidade. Eu acho muito moroso o processo aqui na cidade de Taubaté. Desculpa. Você vai em São José dos Campos, vai em Pindamonhangaba, as coisas acontecem. E com mais agilidade. Então, é uma questão que nós temos que buscar corrigir. Eu não estou aqui tacando pedra. Eu acho que são falhas que têm que ser corrigidas. Se o tempo é de um ano para uma empresa vir, nós temos que abaixar para 3 meses. Como vai fazer? Se vira. Nós temos que ter resultado. A gente tem que buscar. E a Câmara está aqui, de portas abertas para a secretaria, para o que puder fazer. Vocês podem contar com a gente. Ah, precisa de um orçamento melhor, né? Vamos brigar com o prefeito para mandar esse orçamento melhor. Aí fala-se da questão da desapropriação de algumas áreas, retrocessão de algumas áreas. Né? O vereador João Vidal falou ali da questão da demora, né? Do impacto do habite de bombeiro, essas coisas. Aí impacta diretamente na parte econômica do município, na arrecadação do município. Isso é notório. A construção civil é uma das que mais emprega em todos os municípios. Quanto mais demora a gente tem para aprovação de um projeto, de desenvolvimento na área da construção civil, menos arrecadação nós temos no município. E a geração de emprego. Pessoas que estão aí no mercado de trabalho ociosas que poderiam estar sendo utilizadas no mercado, que a gente sabe que é um dos que mais gera emprego na cidade. Comércio é outra fatia absurda aqui na cidade. E também nos municípios, que mais arrecada, que mais gera emprego. Eu sei que eu vou mexer numa situação aqui, Geraldo, que é complicada. Eu vou tocar no assunto uma coisa que ninguém tocou. Nós falamos aí de investimentos, e na apresentação que o senhor mandou para os gabinetes ontem, dessa apresentação, fala aí da questão de investimentos no parque industrial nosso, melhorando a estrutura, todo o segmento. Mas nós estamos taxando hoje o empresário na cidade de Taubaté com a taxa de iluminação pública absurdamente. Eu não sei quanto, eu pedi essas informações e infelizmente não chegaram. Eu queria saber quanto que a Volkswagen injeta no município de Taubaté com taxa de iluminação pública. Ela e a Ford. Só as duas. Porque até pouco tempo atrás, só a Campo Limpo investia mais ou menos R$500 mil por ano de taxa de iluminação pública. Tem 2, 3 bicos de luz na porta da empresa. Isso reflete na economia direta aqui no município de Taubaté. São ações que o poder público podia, de alguma forma, buscar amenizar esse sofrimento dos empresários. Porque 500 mil numa empresa igual a Campo Limpo, que gera em torno de mais ou menos 280 empregos, 260 empregos, são famílias que poderiam estar trabalhando, gerando emprego, gerando economia do município também. Porque se ela não tem que investir os 500 mil, ela poderia estar selecionando novos trabalhadores para poder melhorar a economia dentro do emprego. Então, são ações como essa que eu acho que o município ele pode sim e tem políticas públicas para isso, para poder desenvolver essa questão econômica e fomentar a questão econômica no momento de crise. São ações inteligentes que o município pode falar assim, ah, nós vamos perder, não, tudo bem, nós vamos abrir mão da taxa de iluminação hoje, mas nós vamos deixar de investir na cidade na questão da iluminação pública. Eu não vi reflexo nenhum ainda desculpa falar, mas em iluminação pública aqui efetiva no município de Taubaté com novos investimentos. Inclusive, tem muitas empresas hoje no Parque Industrial que pagam a taxa de iluminação pública e não tem um bico de luz na porta da sua empresa. Então, são situações como essa que eu vejo que falta ações. Outra coisa, uma atitude que eu acho que tem que estar linkada, a Escola do Trabalho do município de Taubaté. No momento de crise também, nós temos que fazer coisas alinhadas, coisas que podem gerar um impacto positivo para que a qualificação da pessoa seja rápido e de um espaço pequeno, ela possa pelo menos começar a fazer o bico. Porque hoje, há anos atrás, senhor Geraldo, aqui na Câmara, 2009 a 2012, primeiro mandato meu aqui como vereador, a maior demanda que eu tinha aqui no gabinete, e minha assessoria não deixa mentir isso, era limpeza urbana. O Itamar lembra dessa época aí. Era a cada 10 pessoas que ligavam no gabinete, 8 era limpeza urbana, cidade suja, abandonada, destruída, era buraco, era enfim. Hoje, a maior demanda que eu tenho no gabinete é currículo.
Isso dói na gente, porque graças a Deus a gente tem o emprego da gente. A gente se vira, a gente tem o trabalho da gente. A gente tem aquele dinheirinho que entra por mês. Mas quando chega uma pessoa aqui, igual ontem chegou 3 pessoas à tarde para falar comigo aqui, com formação. O mercado de trabalho falou, digo, a minha formação, eu não tenho como entrar no mercado de trabalho. Eu levo o currículo, os caras nem olham. Então isso é triste, por quê? Porque para mão de obra especializada, nós não temos serviço hoje na cidade de Taubaté. E isso é difícil. Agora, como encontrar isso? Como buscar isso? Eu acho que é a hora de todo mundo dar as mãos. Eu acho que o sindicato é fundamental nisso, a prefeitura é fundamental nisso, a prefeitura municipal de Taubaté, através da gestão do prefeito, é fundamental nisso. A Câmara dos Vereadores tem buscado isso o tempo todo, incessantemente aqui na Câmara Municipal. A gente se reunir, fazer... Eu fiz aqui um tempo atrás um fórum permanente na questão do emprego na cidade de Taubaté, na defesa do emprego na cidade de Taubaté. Nunca mais foi feito. É coisa que a gente tem que tentar buscar, trazer a associação comercial para dentro da Câmara Municipal, a Fiesp aqui para dentro, para a gente discutir realmente o que pode ser feito em relação ao emprego na cidade de Taubaté. Hoje o que importa para a população de Taubaté é emprego. Não adianta a gente falar, tem um parque tecnológico, a gente não pode comparar o parque tecnológico nosso com o parque tecnológico de São José. Temos que comparar sim, porque nós não somos menores que São José dos Campos. Enquanto a gente tiver essa cabeça, pensar pequeno, em relação às outras cidades, a gente vai engatinhar em relação a eles. Eu vejo aqui, não pode comparar, é outra realidade. Não é outra realidade, desde o momento que nós colocamos aquela pedra fundamental lá e inauguramos o Parque Tecnológico com várias promessas, como citado aqui o vereador João Vidal, nós temos que ter o compromisso de fazer aquilo lá funcionar. E até agora tem lixo lá naquele lugar, no local. Tem um monte de anilha lá na frente que não pode entrar. Desculpa se eu estou sendo enérgico nesse sentido, mas nós temos que ser grandes, pensar grandes, senão a gente vai engatinhar em relação aos municípios. Eu vejo a relação que nós temos ali no Parque Industrial do Quiririm, Piracangaguá ali. A gente vê uma região, Vivi, você sabe muito bem, os vereadores sabem muito bem, porque andam na cidade. A maior arrecadação de ICMS é no distrito de Quiririm, através da Volkswagen, do parque industrial que nós temos. É a região que menos recebe investimento na cidade. E a maior demanda de desemprego na cidade se contempla naquela região. Por quê? Porque nós não temos qualificação para as pessoas, principalmente para os jovens daquela região. Vou pedir mais um minutinho. É isso. Agora, a gente começar a mostrar números que não são reais. É só parar na porta do gabinete de cada um vereador aqui, parar por dia, que vai ver a demanda que tem de currículos trazendo aqui na Câmara Municipal, que não é a nossa função. Quantos currículos a Tereza recebe lá no balcão de emprego? Tudo bem, mas a gente tem que buscar alternativas novas. Eu sempre falei aqui, criação de curso aqui, a gente não tem gesseiro, piscineiro, jardineiro, não tem esses cursos de mão de obra aqui na cidade, estava até... são simples? São. Mas leva o pão de cada dia para dentro da casa das pessoas. Você não acha esse profissional no mercado? Agora, adianta a gente fazer o curso do helicóptero aqui se a gente não tem mão de obra? Emprego para eles? Então, eu acho que nós temos que buscar isso. Eu acho que é uma proposta que eu deixo aqui, Geraldo, é que realmente a gente se sinta grande. Busque ser grande, porque a gente tem que se comparar às grandes cidades, os grandes espelhos. A cidade de Taubaté não é menor que São José dos Campos e não vai ser menor que São José dos Campos. Desde que os nossos gestores, nós não se diminuímos em relação a eles. Enquanto a gente pensar, não temos, é futuro... Não, senhor, a gente tem que fazer a diferença aqui na cidade. Tem vereadores comprometidos, tem a prefeitura comprometida, tem profissionais altamente qualificados. A gente não pode se diminuir em relação a isso. Mas temos que tomar atitudes rápidas, focadas, porque senão cada dia mais nós vamos ver o comércio da cidade fechar portas, a indústria fechar portas e a gente simplesmente fingir que nada está acontecendo na cidade de Taubaté. São as minhas considerações.
Obrigado, vereador Digão. Bom, eu vou passar agora a palavra por 5 minutos para o senhor Geraldo fazer as considerações de encerramento e depois eu vou encerrar essa sessão. Digão. Ah, a propósito, senhor Cláudio, que veio hoje aqui contribuir com a nossa sessão do sindicato, terá depois também a fala por 5 minutos. Obrigada. Digão, a Escola de Especialistas de Aeronáutica, ela que tem ali na Vila São José, ali, para você ter uma ideia, todo mundo que forma lá está saindo empregado. Não sei se você tem essa informação. Outra coisa, Parque Tecnológico de São José, o próprio Alckmin me falou, foi moer o dinheiro ali naquilo ali, para chegar onde está hoje. Então, até não tem esse dinheiro, não existe mais dinheiro do Estado para jogar em Parque Tecnológico. Com a crise em 2013, 2014, o governo foi cortando. Tanto é que eu falei aqui, hoje não existe dinheiro para pesquisa. Em 2019 não tem um centavo de dinheiro do governo federal para pesquisa. Então nós temos que pôr a cabeça no lugar, deixar as ambições políticas de lado e ver a realidade. Ninguém hoje faz milagre do emprego, né? Só para contar para os sindicatos metalúrgicos como é que está a situação. Empresas colocando robô, empresas que nunca, há 10 anos atrás, pensavam em ter um robô, hoje estão colocando robô. A gente tem feito um esforço monumental ali, sabe? As startups, a gente tem fomentado, todo mundo que tem procurado a gente para fazer uma startup, a gente tem procurado patrocínio. É uma coisa a longo prazo, o pessoal está trabalhando em silêncio em função de concorrência. Ninguém está parado na secretaria. A gente cortou muito o orçamento porque não há arrecadação, isso é a realidade. Não adianta, a demanda no setor de saúde, a demanda no setor de educação, ela é muito grande. E isso aí só não enxerga quem não quer. O prefeito tem feito economia em tudo, sabe? Há reunião quase que todo mês do secretariado para ajustar as secretarias, não ter desperdício, porque o dinheiro está curto. Tem muitos municípios que não pagaram 13º ainda. Taubaté está pagando em dia. A questão da matriz, sabe? Em 89, o Collor falava em mudar a matriz energética nossa no Brasil. O que mudou até hoje? Veio para o álcool, veio, né, o combustível de mamona, não sei, nada. Tudo negativo. É difícil você mudar uma vocação de uma que já existe. Ela tem que ser lenta, tem que ser pesquisada e tem que buscar o objetivo. E nós estamos buscando isso. Você pega a Austro, chegou a ter 3 mil funcionários ali. O Gatinho é testemunha disso. Hoje tem 300. E a gente nem sabe se vai continuar a GE aqui, porque eles estão tentando vender a empresa para os chineses. Então, essa busca é constante, a gente se reúne com as empresas, a gente debate, procura saídas, as dificuldades, elas existem, mas a gente tem que buscar saídas. Temos algumas ajudas no setor rural, o setor rural, eu tenho propriedade rural, há 10, 15 anos atrás você não conseguia um funcionário, hoje aparece 5, 6 por dia, o Armando é testemunha, tem fazenda em Lagoinha, aparece 5, 6 procurando serviço, o desemprego chegou ao setor primário, ao setor rural. A questão do shopping na Dutra, não quer dizer nada shopping na Dutra. Em 2001, eu trouxe um dos maiores, sabe, donos de shopping do Brasil. Ele analisou Taubaté durante 90 dias, contratou uma empresa. Ele falou, nos próximos 20 anos, Taubaté não tem espaço para outro shopping. Isso sem saber que via a crise. E o resultado está aí. O shopping não foi para frente, está em dificuldade. O poder aquisitivo caiu. Muito desemprego. Isso aí é uma coisa que esse shopping vai amadurecer, mas ao longo de anos, não vai ser da noite para o dia. Não adianta querer fazer milagre no comércio, a gente está vendo... O comércio não está ruim só aqui não, eu tenho andado por aí, sabe, no sul, em todo lugar que você vai, tem comércio fechando, tem vendendo ponto, passando ponto, porque ele está ruim em todo lugar, não é só Taubaté. Taxa de iluminação. Vocês querem que aumente a taxa de iluminação para o povo ou cobre mais das indústrias? É uma encruzilhada. Eu acho que hoje se cobra uma taxa de iluminação pequena para as pessoas, que a gente sabe da dificuldade da população, e um pouco maior para as indústrias. Na questão de tentar fazer alguma coisa para as indústrias para gerar emprego. Um exemplo é a Virbacrust, foi embora, a indústria fechou 100 empregos aqui, nós trouxemos uma empresa, as duas empresas hoje, que está gerando quase 500 empregos. Acho que isso aí foi um trabalho árduo, porque não foi fácil convencer eles a voltarem para cá. Perdemos a Morpho, que foi uma decisão do grupo que comprou nos Estados Unidos. Fizemos de tudo para essa empresa ficar aqui, sabe? Não conseguimos segurar, ela foi para perto dos grandes clientes dela, que são os bancos lá na região do ABC.
muito emprego informal, tem muita gente que não está com carteira assinada, mas está trabalhando no informal, é pedreiro, é servente de pedreiro, sabe? Alguns até abrindo pequenos comércios aí, tal, no informal. Então, a coisa, a gente tem procurado ajudar esse pessoal. Não é fácil. Vamos atravessar ainda um bom período difícil, porque essa crise, ela não vai, o governo não vai conseguir tirar o país dela da noite para o dia. A gente tem que somar esforços, deixar as diferenças de lado, as ideologias, e procurar ajudar o país a crescer. Se não houver uma ajuda das pessoas, nós vamos continuar nesse lenga-lenga aí, sabe, desse socialismo de esgoto aí que pregaram aí nos últimos 30 anos e que não chegou a lugar nenhum. Só prejudicou o país. Afastou o investimento. Taubaté mesmo, quantas empresas nós perdemos aqui? Eu nunca revelei isso para ninguém. Por questão de pessoal usar manchete de jornal para ser contra o desenvolvimento, uma série de coisas. Eu nunca revelei isso, mas várias empresas boas. Vou dar um exemplo. A Lenovo estava em Taubaté e foi embora. Que é a empresa maior do que essa? Em tecnologia, em pesquisa, só engenheiros, acho que eles têm hoje, deve ter uns 350 engenheiros trabalhando para eles no Brasil. Então, é isso que eu queria deixar, acho que a gente tem que somar os esforços, convido vocês, vereadores, aí na secretaria, muita gente aqui nunca foi na secretaria. Eu acho que tem que ir lá, ver os processos, trocar ideia com a gente, a equipe é coesa, o que eu falo, o Armando fala, o Marcos, o Edu, é a mesma coisa, a gente trabalha muito coeso, a gente anda atrás dia e noite de alguma coisa, de alguma ideia nova. Estamos buscando, vamos fazer uma startup esse ano, talvez três. É, o nosso objetivo é fazer três. A outra que foi feita foi um sucesso, porque ela ficou entre as três melhores do mundo. E disso aí tem saído pessoas com projetos interessantes. O pessoal não divulga, por quê? Por questão de... Os projetos são guardados de maneira confidencial por causa da concorrência. Acho que é só o que tinha que colocar, agradeço a oportunidade e a gente está às ordens de vocês lá. Às vezes a gente não está aqui porque a gente tem uma agenda louca, às vezes eu recebo empresa, sabe, no sábado, no domingo, no Natal, desse ano passado agora, de 18, eu recebi uma empresa, fiquei o dia inteiro com o pessoal. Você vai dizer que não recebe? O cara sai da China, vem aqui, você não recebe, o pessoal de Minas recebe, do Rio. A concorrência hoje anda... O próprio Vidal sabe disso, já conversamos sobre isso, né? A Vivi também. Eu acho que é isso aí que a gente tinha que colocar, e tomo as ordens de vocês lá. Com licença, presidente. Oi. Oi, Vidal. Ah, Vidal. Só uma questãozinha muito rápida, quase de ordem. Eu agradeço toda a fala do secretário, me contempla, me satisfaz, porque o senhor vir aqui dedicar o tempo e poder esclarecer bastante coisa importante, apesar de algumas coisas a gente não pôde aprofundar. Mas o que me incomoda, e eu preciso ressalvar, eu vou utilizar o vereador Digão como exemplo, se me permite. O senhor falar que deixar ambições políticas de lado não é justo. Não é justo. Isso aí é um discurso, inclusive, do prefeito. Cada crítica que a gente faz para ele aqui na tribuna, ele vai na rádio e fala, Vidal quer ser candidato a não sei o quê. Não sei quem quer ser candidato a não sei o quê. Isso é, com todo respeito, é discurso fácil. Quero dizer, se o Digão tivesse ambições políticas, por exemplo, ele não dedicaria 120 mil reais de emenda impositiva que ele tem direito a informatizar a prefeitura. Porque informatizar a prefeitura não dá um voto para ele. Ele faz porque as ambições dele é melhorar os serviços da prefeitura. Assim como eu faço e dedico emendas ao meio ambiente. Se ele quisesse e tivesse ambições políticas, ele estaria dedicando emenda a asfalto, que são todas demandas justas, mas a reformar as quadras no bairro dele, mas a melhorar os campos de futebol no bairro dele, que são ações populares que dão voto. Então, eu só quero fazer essa ressalva que não tem aqui ninguém fazendo discurso ou ninguém fazendo fiscalização por ambição política. E esse recado fica para o prefeito também, porque ele é useiro e vezeiro, esse termo é dele, em utilizar esse antídoto contra as nossas fiscalizações. Obrigado, vereador João Vidal. Agora eu passo para a réplica do vereador Digão. Só para completar, e eu agradeço as palavras do vereador João Vidal, eu ia tocar realmente nessa questão da ambição política, mas isso eu vou deixar, porque eu acho que Vossa Excelência acabou de resumir bem o que é o nosso pensamento, e quem conhece a gente também sabe que nós não vivemos nesse sentido. Pode ser o prefeito, pode ser o Ortiz Júnior, pode ser o Peixoto, pode ser quem for, eu até brinco muitas vezes, pode ser meu pai ali, né, como prefeito, que eu faria da mesma forma, que esse é meu objetivo, e para isso fui eleito representar a população taubatiana.
Quando eu falo da questão da taxa de iluminação pública, é uma outra coisa que eu não concordo. Porque dá a impressão que a população está em casa, falando assim, da forma que o senhor falou, senhor Geraldo, com todo o respeito que eu tenho pelo senhor, dá a impressão que assim, o Digão falou da taxa de iluminação pública, dizendo que é melhor taxar as empresas do que a população. E eu não falei nesse sentido. Eu falei simplesmente para acabar com a taxa de iluminação pública no momento de crise onde o país está passando, e principalmente aqueles que empregam estão sentindo na pele o dano que é pagar essa taxa de iluminação pública. No meu entendimento, se existisse uma possibilidade de revogação momentaneamente da lei que trata sobre a questão da taxa de iluminação pública, eu faria, como outros municípios fizeram. Quando eu falo de parcerias, eu não cito aqui parcerias absurdas. Quando a gente fala de parque tecnológico, não tem como eu pensar nisso e não fazer uma parceria com a Universidade de Taubaté, vereador João Vidal. Com o núcleo de docentes, professores, doutores que nós temos aqui. Eu não vi absolutamente nenhum tipo de parcerias, ou pode até existir, mas que nunca foi publicado, de uma gestão entre a Universidade de Taubaté e a Prefeitura nesse segmento. E nós temos aí especialistas grandiosos aqui no município de Taubaté que poderiam sim ajudar nessa questão dessa construção desse parque tecnológico. E outra, com mão de obra que nós temos aqui. E continuo falando, igual o senhor falou da escola do Enca, que ele sai empregado. Eu também tenho certeza disso, porque a escola é de primeiro mundo. Mas sai daqui para fora, porque nós não temos esse mercado aqui no município. A não ser que for oficiais que estão ali dentro do próprio exército nosso aqui, fazendo esse trabalho diretamente ali. E ainda continuo afirmando, nós temos que ter mais foco, nós temos que ter mais perseverança. Precisamos ter algo concreto, sim, em relação ao setor de planejamento e ser linkado junto à Secretaria de Desenvolvimento Econômico. E acrescento mais ainda, duas pastas importantes, que é a parte de cursos profissionalizantes aqui na cidade de Taubaté e a cultura e o turismo aqui no nosso segmento. Eu acho que isso tem que fazer parte do desenvolvimento econômico, são setores importantíssimos na geração de emprego aqui na cidade e que nós temos sim que buscar parcerias, buscar enriquecer, falar a mesma língua e estar mais interagido com os outros setores para que a gente possa fomentar o emprego na cidade, que é esse o grande objetivo nosso aqui. Não é porque eu queria que o senhor viesse aqui na Câmara Municipal para o senhor falar, não quer, o objetivo nosso não é esse, o objetivo nosso tinha que partir da prefeitura, pelo menos uma vez por mês, ou a cada dois meses, o secretário vinha aqui, esporadicamente, sentar com os vereadores e falar, ó, nossa pasta está acontecendo isso, isso e isso. A gente vê o desemprego acontecendo na Ford, os 160, 170 que saíram, e mais 160 que vão agora. Tomara Deus que não, Cláudio, né? Tomara que a gente consiga, de alguma forma, segurar esses empregos, são 160 famílias. E eu falo isso, que a minha esposa acabou de sair da fábrica, nesse pacote agora, foi uma das desempregadas. Mas, se o momento fosse outro, a gente estaria fomentando mais emprego, em vez de pensar nas demissões. Então, o que eu batalho, o que eu busco, o que eu vou brigar sempre, secretário, é que a gente possa ter, colocar na cabeça dos secretários que a Câmara Municipal não tem monstros aqui, não. Nós temos aqui pessoas comprometidas com a cidade de Taubaté, com responsabilidade social, com responsabilidade na defesa, nesse caso, na defesa do emprego aqui na cidade de Taubaté, porque é isso que nós queremos, uma cidade que a gente olhe no centro da cidade e veja um comércio forte, que a gente consiga enxergar uma luz no fundo do túnel, as empresas gerando emprego aqui na cidade de Taubaté, novas empresas chegando, esse é o nosso sonho. Porque se não fosse o nosso sonho, nós lavaríamos a mão, viraríamos as costas e continuava tocando a cidade. O objetivo nosso não, é reverter essa situação triste que o município passa, como outros municípios passam, e tentar melhorar a qualidade de vida do taubatiano. Agora as outras cidades façam parte deles, mas enquanto nós estivermos aqui, nós vamos batalhar pela nossa cidade. Obrigado, vereador Digão. Só uma outra questão que eu esqueci de falar, e eu acho que é importante. Nós tivemos aí a empresa Vale Sul. Ela ganhou duas áreas aqui no município de Taubaté. Na primeira,
ela já não cumpriu com as suas obrigações. Na segunda, ela foi feita um TAC lá junto ao Ministério Público e está lá da mesma forma. Como que está a situação dessa empresa aqui no município de Taubaté? Secretário, tem mais 5 minutos para a tréplica. O Vale Sul deve começar a obra, né, Marcos? Dentro de pouco tempo. Ela está aprovando o projeto já e dentro de pouco tempo deve começar as obras. A gente está em cima deles. Então, já é uma outra questão que eu venho falar aqui e vou reforçar isso que eu estou falando. O senhor vê como que as coisas acontecem errado aqui na cidade de Taubaté também. A Vale Sul está aprovando o projeto agora, mas quando a gente denunciou nessa casa aqui, a empresa já tinha estaqueado uma área pública lá, sem projeto, sem absolutamente nada, ganhou a primeira área e, consequentemente, ganhou a segunda área. Digão, existia um projeto, esse projeto aumentou porque ela aumentou a área Geraldo, de construção. Desculpa, eu não vou concordar com o senhor. Desculpa que a gente vai brigar sobre isso. A empresa, ela estaqueou uma área pública sem a concessão. Tanto é que a prefeitura entrou com pedido de retrocessão de área, porque se não pediria a retrocessão de área, se tivesse certo, e depois, consequentemente, teve a segunda área contemplada e feito um acordo na justiça perante isso. Eu só queria saber. Então, ela está entrando com um projeto agora que vai começar... Que é o Marcos. Então, na realidade, ela tinha uma ação civil pública mesmo, foi feito esse TAC com o Ministério Público e agora ela está liberada para a realização da obra. A obra agora engloba as duas áreas. Isso foi o acordo que, inclusive, o Ministério Público pediu que fosse feito. Ele disse que não seria feito só a primeira área. Falou, não, então engloba as duas áreas, um cronograma para as duas áreas. Então, mudou o projeto. Era uma área só, eles taquearam a segunda e aí gerou toda a problemática. Aconteceu que agora, com esse TAC, eles estão para fazer toda a área. Agora que foi liberado realmente para execução de projeto e as obras. Obrigada. Agora eu quero convidar o senhor Cláudio, para fazer uso da palavra por 5 minutos, senhor Cláudio, apresentando para a gente algumas situações do Sindicato dos Metalúrgicos. Som? Oi. Bom dia a todos os vereadores, em nome da Lohane cumprimentar todos os vereadores, em nome do Geraldo cumprimentar todos os funcionários da prefeitura e a todos os colegas presentes aqui e também a sociedade taubatiana. Né? É com enorme satisfação que a gente vem a essa casa aqui e a gente se sente honrado e enaltecido com o debate maduro que está acontecendo hoje aqui, contribui muito para aquilo que nós executamos no dia a dia. Me surpreende até o debate com a grandiosidade que está tendo aqui. Espero que isso possa ser levado com bastante seriedade pelas duas casas que estão presentes aqui e possa fazer Taubaté voltar a ser vanguarda do emprego aqui na região. Né? Mas a gente, quanto representante dos trabalhadores, temos também que reafirmar aqui o que o Geraldo falou, e é verdade. A gente tem feito um trabalho em conjunto e a prefeitura, através do prefeito, através do Geraldo, tem auxiliado o setor metalúrgico em relação a essa questão de geração de emprego. Eu teria muito para contribuir, mas o tempo é pouco, então eu vou me antenar nessa questão da Volkswagen, sem deixar de passar por essa questão da Ford, que é muito importante. Mas também falando para vocês que tem muitas empresas que a gente fez algumas discussões e que estão para gerar futuros empregos na cidade de Taubaté. Nós perdemos muito de 2014 até 2017. Foi uma devassa no setor metalúrgico, então só para que vocês tenham ideia, a Volkswagen nós éramos 5.700 funcionários, hoje são 3.000. A Ford era 2.700, deve chegar em 1.100. A GE era 2.100, hoje está em 700. A Unisubsidia era 900, hoje está em 300. E por aí afora, as outras empresas foi caindo o número. Então, no setor metalúrgico, aqui em Taubaté, foi devastador esses últimos quatro anos que nós passamos aqui em Taubaté. A gente gostaria de propor, e a gente está elaborando com o DIEESE, então procurando a parceria da Unital, que está sendo solícita, e se a Câmara e a Prefeitura também puder auxiliar, porque nós queremos fazer uma pesquisa do emprego e desemprego de Taubaté. Não aquela que é feita pelo IBGE e pelo CAGED, que ela é bem não tem tanto substancial para nós, para enxergar isso. Então, nós estamos
fazendo isso, se a Câmara e a Prefeitura puderem, nós vamos mandar a nossa assessoria procurar vocês para que a gente possa fazer uma pesquisa real daquilo que é o emprego e desemprego na cidade de Taubaté, para a gente ter a dimensão do que isso significa para a cidade. Então, o sindicato está propondo isso. Também nós realizamos um fórum do debate regional, teve alguns vereadores que participaram, a Prefeitura participou, a UNITAL, GESE, a CITI, Bandeirantes participaram desse fórum, foi extremamente importante. Eu já deixo o convite aqui, que ainda está em uma agenda pré-programada para o dia 27 de março, nós estaremos realizando o segundo fórum, e aí esse segundo fórum ele já diz respeito diretamente a cadeia de fornecimento do setor automobilístico. A Volkswagen, dentro desse acordo, nós conseguimos trazer com que a Volkswagen trouxesse o seu departamento comercial para fazer uma coisa inédita e muito difícil. A Volkswagen abriu o departamento comercial dela para trazer, para fazer discussão com os fornecedores e com possíveis fornecedores sobre o que significa e o que será essa nova plataforma para Taubaté. Para que vocês tenham ideia, o carro que nós produzimos hoje, ele é em torno de 50%, 60% de conteúdo nacional. O que nós estamos para vir a produzir, ele vai ter cerca de aproximadamente 90% do conteúdo nacional. Isso é um negócio fora do comum dentro do setor automobilístico, mas que é muito importante e acredito que várias empresas possam vir se beneficiar disso. Então, eu sei que parece um tanto estranho, você fala, louco, mas o sindicato está desenvolvendo isso? É verdade. O nosso sindicato é pioneiro em muitas coisas e essa é uma das coisas também, né? Nós procuramos fazer a cidade desenvolver e nós não medimos esforço para que isso aconteça, né? Nós não temos esse negócio de ideologia de que quem quer contribuir para a cidade crescer, vamos junto, independente do partido, independente da bandeira que defende. O que nós queremos é o desenvolvimento de Taubaté. Esse é um compromisso dessa gestão que assumiu em novembro de 2017, a gente tem trabalhado fortemente nesse sentido, usado todos os espaços que nos são permitidos para construir o crescimento da cidade de Taubaté. Eu não sou taubatiano natural, mas eu adotei Taubaté como a cidade que eu faço a diferença para o desenvolvimento e para o crescimento da cidade. E antes que coloque em qualquer situação, ele tem pretensão política partidária, tenho que deixar claro que não tenho, porque todo lugar que eu vou... Não, esse cara está pensando... Não estou pensando em nada, né? E está aqui registrado publicamente. O que eu quero é fazer um excelente mandato na frente da direção do sindicato, ser reeleito e deixar um legado para a cidade dentro do sindicato. E a gente está construindo isso junto com os trabalhadores. Esse é o diferencial. Tudo que a gente faz não vem da cabeça do presidente do sindicato ou da diretoria do sindicato. Ele vem de fóruns de debate junto aos trabalhadores, conforme vocês poderão ver aí nos nossos... Vereadora Lorene, aproveitando esse um minuto a mais, o Cláudio, por só responder, tem programado para esse novo produto que está para vir para a Volkswagen, tem programado alguma reunião sindicato, Volkswagen, prefeitura, juntamente com os vereadores? Eu não tenho essa autoridade, né? Mas eu sei que a Volks, o prefeito deixou o canal aberto, o Megali, que é a assessoria de imprensa da Volks, da assessoria institucional da Volks, deve estar procurando o prefeito e eles irão ter uma conversa. Com a Câmara de Vereadores, na figura do presidente da Câmara, se vocês autorizarem, eu posso falar para o Megali que a Câmara também está aberta para que ele possa fazer essa conversa institucional, né? E eu acredito que isso é sempre saudável para o município. Eu sei que o tempo é curto, eu vou tentar aqui rapidinho tentar mostrar a nova plataforma. É aquela plataforma, ela é uma plataforma mundial. Então, você tem a plataforma, você pode colocar qualquer chapéu ali que todos os carros da Volkswagen podem ser feitos nessa plataforma. Aquilo que vocês estão vendo na última página ali, o acordo será levado para votação em assembleia, aquilo ali é a participação dos trabalhadores no sindicato. Nós tivemos ali mais de 300 trabalhadores discutindo como nós iríamos construir o acordo e deliberando sobre como seria esse acordo. Depois nós tivemos a assembleia, que foi aprovada, foi no dia 20, quarta-feira dessa semana. A gente realizou a assembleia com os trabalhadores, foi aprovado pela maioria absoluta dos trabalhadores
até porque eles construíram o acordo junto conosco, não foi nós que empurramos o acordo para que isso acontecesse. Então, foi construído com todos os trabalhadores esse acordo e, com certeza, ele é um acordo que vai virar referência no país diante do cenário que nós estamos vivendo, porque esse acordo, ele prevê estabilidade no emprego, ele prevê garantias de investimento com dois modelos compartilhados e um modelo exclusivo de Taubaté. Ele prevê os vencimentos. Tudo bem. Ele garante investimentos ou resultados financeiros para os trabalhadores, então é um acordo completo. Ele vai pela parte, desde a parte estruturante, vai pela parte econômica e pelas cláusulas sociais. O meu tempo está acabando aqui, então eu só queria deixar aqui para toda a cidade, sociedade taubatiana e para os vereadores, que o nosso papel é construir a emancipação dos trabalhadores, porque eles tenham a condição de se preparar e reivindicar os seus direitos junto a todos os órgãos, e nós somos só a passagem para isso, esperamos contribuir de uma maneira positiva. Sobre a questão da Ford, só reafirmar que assim, nós temos um acordo com a Ford, o governo municipal tem, o governo estadual tem, o governo federal, então não corremos risco nenhum com essa questão da Ford, muito pelo contrário, nos próximos 2 anos aí, nós temos uma situação garantida dentro da Ford através dos acordos que foram realizados. Mas muito obrigado e espero que vocês possam me convidar num outro momento para que a gente possa fazer um debate mais profundo sobre essa questão do setor metalúrgico na cidade de Taubaté. Obrigado. Obrigada, Cláudio. Bom, vamos então encerrar essa nossa sessão de convocação do secretário de Desenvolvimento Econômico do município de Taubaté. Eu tenho direito regimental de fazer considerações finais por 5 minutos e vou usar brevemente para retornar algumas questões tratadas hoje nessa manhã. E poucas delas, mas referente ao parque tecnológico, principalmente, o secretário citou a dificuldade de investimento dos governos e eu tive reuniões para a gente se preparar, estudar e buscar entender melhor o contexto da cidade para que acontecesse essa sessão. A FATEC, né, e os professores, gestores lá da FATEC nos informaram que tem 22 milhões de reais aprovados e já reservados com o governo do estado de São Paulo para implementação de 2 novos cursos da FATEC dentro do Parque Tecnológico, isso se andasse um convênio pleiteado pela FATEC desde 2017, porque quando eu iniciei o meu mandato, em fevereiro eu estive lá na FATEC, então já temos aí aniversário de 2 anos sem algum resultado do andamento dessa questão, por exemplo. E aí, falando em resultado, já para concluir também, foi algo que o meu colega vereador Digão trouxe bastante para a gente precisa de resultado. A gente não duvida de que há grandes esforços por parte da secretaria, de todos os profissionais, muito competentes e capazes, mas a gente não viu nessa apresentação de hoje, por exemplo, uma secretaria que debate o desenvolvimento econômico, a apresentação de números. O levantamento de dados, que aí eu quero agradecer ao Cláudio e parabenizar ao sindicato, que nos coloca aqui, por iniciativa do sindicato, fazer um levantamento de indicadores sobre a realidade do trabalho e do emprego no município de Taubaté. Mas é isso que a gente espera de uma secretaria municipal, de um órgão da administração pública, que precisa conhecer o cenário e, por isso, fazer pesquisas, levantar dados, indicadores, para daí poder apresentar para a gente aqui um planejamento, que foi o que a gente sentiu falta nessa data também. Metas, números, o estabelecimento de que num horizonte de tantos anos pretende-se criar tantos postos de trabalho nessa matriz, no setor agro, na indústria, a gente pretende manter XYZ%, e na economia criativa a gente pretende abrir a frente e tal, porque eu sei que o Edu faz um trabalho brilhante de pesquisa nesse sentido também, já apresentou para a gente em outras ocasiões aqui na Câmara de Metas Fiscais, mas a gente quer ver os números, assim como eles não constam da apresentação de vocês de
metas fiscais. É isso, secretário, que a gente gostaria de poder, nas próximas ocasiões, é o que eu conclamo para encerrar essa audiência, que a gente possa aqui, os vereadores e vereadoras, ter acessos, bem como as suas viagens e os resultados dela. Embora a gente saiba que as informações sejam estratégicas a nível de mercado, como o senhor nos coloca, a gente teve, inclusive, a data dessa convocação adiada, porque o senhor estaria na China. Nós gostaríamos muito de saber resultados dessas viagens, dessas ações acontecidas, né, dentro da Secretaria de Desenvolvimento. Então, que num próximo momento a gente possa trabalhar em cima dos indicadores que o Cláudio e o sindicato nos trazem, que é a necessidade da nossa cidade conhecer, com um planejamento realista de vocês, que nos apresente números e projeções de como nós vamos conseguir melhorar a vida do povo taubatiano. E, embora fique nítido de que há esforço, eu concluo dizendo que, infelizmente, o esforço está insuficiente, porque o povo de Taubaté tem sofrido nas ruas, e esse é o nosso objetivo de estar aqui hoje, de unir essas forças, de ouvi-los e de se conectar, né, fazer uma conexão de sociedade civil, sindicatos, prefeitura, Câmara Municipal. Contem conosco, porque as ações estão insuficientes, as pessoas estão sofrendo sem dignidade, com desemprego crescente. A gente viu pelos dados que eu mostrei também, a gente tem que usar os outros para fazer boas comparações, no sentido de ver como a gente pode ser melhor ainda. E a gente tem como ser melhor ainda, porque outras cidades vizinhas estão sendo. Então, vamos olhar para os lados também, buscar aprender e fazer um esforço coletivo para melhorar a condição do emprego para o povo de Taubaté. Então, eram essas as minhas considerações. A gente vai publicar o resultado de atas e manifestações dessa convocação nas redes. Vamos solicitar a presidência no site da Câmara Oficial também, e encaminhamentos futuros a gente divulga para toda a sociedade. Muito obrigada aos funcionários da TV, às assessorias presentes, aos vereadores, ao expressivo número de vereadores presentes conosco nessa manhã, e a vocês que nos acompanham pela TV Câmara. Muito obrigada pela presença, Geraldo. Bom dia a todos.